noite, Matheus. Tá podendo falar já? Boa noite, gente. Uma honra estar aqui com vocês. Boa noite para todo mundo. Tô aqui, tô na área. Então, Matheus, sou o Ítalo aqui da página, né? Quem falou com o Matheus foi o Pedro, né? A gente pediu para ele organizar aí com o Matheus. Seja bem-vindo aí, Matheus. Galera que já conhece aí, já tinha gente postando com a hashtag hoje que você ia estar aqui. Aluma, tinha um outro pessoal também postando. E assim, galera que já conhece e quem não conhece vai acabar conhecendo agora, né? Caramba, que honra! Que honra, tô muito feliz. Eu admito, cara, que você acredita que agora há pouco meu celular travou? Ele ficou todo Ah. preto. Eu falei, não é possível. Fiz oração aqui, taquei no chão, joguei de volta, agora voltou. Deu tudo certo, eu tô aqui com vocês. Não, aí é foda. O meu celular estava com problema de quando a gente faz os spaces aqui, ele dá Sim. uma travada. Ele dá uma travada não, ele encerra. E aí agora ele tá voltando ao normal. Eu já vou arrumar outro também para poder fazer aqui de boa. O Space também ele trava muito, viu? Então assim, Sério? se por enquanto o Twitter parece que tá meio que testando ainda, então se der uma travada aí é normal. Não, tranquilo. Aí já chegou aí o Luan Lucas, que é do Squad Nerd, que participa aqui com a gente. Boa noite, Luan. Boa noite, chefe. Boa noite, Matheus. Boa noite, Luan. Uma honra estar aqui com vocês. Prazerzaço, cara, estar aqui falando contigo. Luan Prazer é todo meu. que é lá do Squad Nejo, participa aí sempre com a gente. E aí hoje a gente vai para essa resenha aí com o Matheus. Matheus que é cantor aí do lado de São José do Rio Preto, né, Matheus? Sou lá de São José do Rio Preto, interior de São Paulo, Terra Boa. Mas aí você fica mais em. Você mora em Goiânia? Como é que você tá fazendo hoje em dia? Então, eu sou de São José do Rio Preto, né? Nasci, criado lá, mas atualmente, eu acho que já tem 8 meses que eu moro em Goiânia. Eu vim pra cá por causa da música. Sim, não, fica melhor, né, de até ter contato, né, sentir mais o clima ali da galera. Quase Cara, tudo hoje em Goiânia é dia o berço, né? é Goiânia é até o berço do sertanejo. todo mundo no início costuma ir para lá, né, cara? Assim, nem no início, né, todo mundo tá lá, né? Agora um ponto que também tá até crescendo hoje em dia é a Uberlândia, que até tá tendo um espaço assim, tem muita gente procurando aqui o lugar. Eu moro aqui inclusive. Sim, cara, Uberlândia é uma cidade muito boa. É a cidade do Estúdio Bar, né? Por isso que. Do Diego Vitor Hugo lá. Sim, do Juninho Melo. Do Juninho Melo. Galera, chegou o Pedro agora. Boa noite, Pedro. Pedro que também é do Squad Boa Nejo, tá sempre aí com a noite. gente. Boa noite, turma. Boa noite a todos os ouvintes, Luan. Então, boa noite, Matheus. Prazer de estar falando ao vivo agora, né? Por Boa áudio. noite, Pedro. Prazer é todo meu, irmão. Que isso, tamo junto. Hoje a gente vai falar de muita música boa. É uma quinta-feira, ó. Eu tô na sexta. Quinta-feira muito boa aí para os amantes da música sertaneja, muito lançamento bacana. O Matheus aí é uma aposta nossa, né? Já é realidade, mas para alçar voos muito maiores aí no futuro. Então a gente vai com certeza falar de muita coisa boa Lançou hoje, a música música sertaneja. até na última semana, né? Ah, então, vamos falar dela também. Respirando sem você, muito boa. Vamos Sim, lá. sim. O Matheus estava lançando o DVD, né? Lançou há uns dois, 3 meses atrás. Você lançou quatro e agora você está lançando mais quatro, é isso, Matheus? Isso, na verdade, cara, a gente gravou um DVD com 8 músicas, né? Oito Sim. faixas, e a gente começou lançando uma música por vez. E pelo fato que a gente está percebendo que as coisas estão retomando, né? As pessoas já Sim. estão vacinando e já está acontecendo alguns shows, a gente resolveu adiantar os lançamentos, né? E aí as 4 músicas que faltavam, que a gente ia lançar uma por mês, a gente resolveu lançar, disponibilizar tudo no Spotify. Mas no YouTube a gente está continuando ainda um vídeo por mês. O DVD Respira, né? Tem 8 músicas, como você falou. E tem já 5 disponíveis no YouTube e as 8 disponíveis no Spotify. Então no Spotify tem completo. Depois a galera aí, se quiser, ir lá dar uma conferida. E você saiu no DVD logo de cara com a Made em Coração, né? Que Sim. eu tava escutando aqui hoje, achei boa demais. É uma vaneirazinha eletrônica, né? Uma batidinha. É, cara. Ele é uma música numa pegada
num reggaeton, com uma maneira eletrônica. A gente escolheu ela de saída, cara, pra mostrar um pouco mais sobre a vertente, né? A gente vai fazer, com certeza, nos próximos projetos, vai ter vários elementos de cada ritmo musical. Inclusive, no meu DVD inteiro, cara, no meu álbum, a gente procura ter uma pitada ali de samba, né? De pagode. É, tem um pagodinho. Sim, né? Uma mistura boa. Sim. Não, e aí, ó, esse DVD você gravou ele quando? Então, esse DVD a gente gravou em dezembro. Sim. Aqui em Goiânia. Foi, inclusive, muita gente faz essa pergunta, né? Porque aqui em Goiânia, tava liberado, cara, no final do ano, quando foi a política, liberou tudo. Sim. Aqui. Então, tava podendo ter evento com mais de 200 pessoas. Inclusive, o nosso DVD, a gente foi gravado nesse período. Foi na época de eleição, no caso. Ele mudou de data, ele ia ser em novembro, aí a gente adiou pra dezembro. Se a gente não tivesse gravado, cara, a gente não teria gravado DVD até hoje, você acredita? Porque teve essas pausas, né, de política, o pessoal liberou e falou, a gente conseguiu gravar o nosso DVD. Ainda bem que deu certo. Ó, teve esse DVD, eu tava acompanhando, teve muita música pra cima. Naquele momento ali, tava começando, assim, um movimento de já o pessoal do sertanejo focar mais nessas músicas pra cima. Porque, assim, quando veio a pandemia, deu uma sensação ali de que a galera focou mais em música pra ficar em casa, música mais calma ali, né, e tudo. E aí, no inicinho desse ano, finalzinho de 2020 pra 2021, parece que a galera começou a se tocar mais, né, cara? Por exemplo, ele tinha aquela Alô, Ex-Amor, que tava vindo contra e tudo, e mais uma série de músicas ali vindo pra cima. Você também percebeu esse movimento? Porque, assim, o seu tem... Assim, seis músicas bem mais pra cima e tem duas ali que são mais românticas, né? Sim, sim, cara, a gente percebeu. Inclusive, mandar um abraço pro João Bosco Gabriel, meus irmãos João Bosco, que a gente tá sempre compondo junto, cara, que é o que canta Luz e Amor. Sim. E assim, a gente percebeu realmente essa vertente. O mercado tá mudando, né? O mercado sertanejo, a música em si, ela tá em evolução, cara. E nessa pandemia... Nesse momento que ocorreu essa pausa, foi um momento de muita mais evolução na música, cara. Você pode ter percebido que até ver o surgimento do piseiro, que com mais força, né? Que antigamente era mais lá pro norte, agora já tá abrangindo o Brasil inteiro. Tomou conta. Sim, cara, isso é o reflexo de muita coisa, né? No começo tava assim, música mais romântica. Aí foi chegando um momento que o pessoal, eu acho que começo tava necessitando de alegria, né, cara? Alegria em casa. Pablo Vittar, Pisadinha, tudo tá vindo pra cima. É verdade. Pablo Vittar lançou um CD todo de batidão, né? E tá bombando, né, velho? Tá bombando. Sim. Verdade. Ô, Matheus, você tá com violão aí? Tô, tem um violão aqui. Vou pedir pro cara pegar aqui pra mim. Você já quer fazer a primeira aí, a Made in Coração? Cara, eu vou fazer agora pra vocês. E, cara, a Made in Coração eu achei bacana, que ela brinca com aquele fato do Made in China, né? E, ó, só aproveitando... Eu achei boa demais. Ó, aproveitando aqui, ó, a galera, gente, bem-vindos aí todo mundo também. Vai compartilhando aí o Space. Quem compartilhar aí, eu vou dar RT, vai aparecer aí na página. Obrigado também quem tá... Obrigado quem já tá aqui, né, que é a Daiane. O Kennedy, Vinícius, Aninha, Riane, Tatazinha, Pedro, Thaís, cancelada, né, que eu lembro aqui o nome, Paula aqui, o nome dela não tá completo, mas deixa eu ver aqui, ó, Paula, aqui, ó, o nome dela aqui tá Paula Puta, aí você abre o perfil, ó, o perfil, Paula Puta com as Olimpíadas, Bela tá aqui, ó. Nini, Alumará, todo mundo aí, gente, vai chegando, vai compartilhando aí, vai rolar demais hoje. E vai falando aí tudo na hashtag, agora a gente vai reler a hashtag. Vai lá, Pedro. Vou só dar um aviso pra vocês e eu vou reforçar quando o JP chegar. Cuidado, que a gente ainda não tem advogado e hoje tá sendo gravada essa live. Mandar um abraço pro pessoal da Marcia Estivo Assessoria, fez a ponte para trazer o Matheus aqui, eles falaram que vão gravar, que eles querem guardar esse momento, né, falar que é a primeira vez que eles estão usando aqui o Space,
Matheus aí tá inaugurando lá na agência, então cuidado com o que vocês vão falar que tá sendo gravado, viu? Cuidado com o que tá sendo gravado. Tá, vamos nos controlar um pouquinho. O pessoal, né, já tá chegando. A Luma falou que o Matheus merece todo o sucesso do mundo. Orgulhosa pelo que ele vem conquistando. A Thaís dando boa noite. Quintou. Raíssa, respirando sem você, meu maior vício do momento. Vinícius também quintou, galerinha. Vamos que vamos. Manda sua mensagem, hashtag pergunta. A gente vai falar hoje bastante aí da carreira do Matheus, dos próximos projetos. Então já faz sua pergunta, pede sua música e vamos pra cima. Bora. Matheus, ó, a Made in Coração, você escolheu ela aí pra ser a primeira, né? E vou fazer ela aqui. A gente brinca aqui bastante. Ela é do Christian Ribeiro, né? Cara, assinada pelo Christian Ribeiro, cara. Aí. Do Brasil. O cara, um dos maiores, realmente, né? O maior realmente aí, uma das maiores cabeças, cara, do meio. Eu tenho um negócio curioso na Meio de Coração, que é o seguinte. Ela foi uma das últimas músicas a entrar no DVD. E foi muito difícil, que a gente tava procurando algo diferente. A Meio de Coração é uma música... Matheus? Sir. Ué. E caiu... Eu achei que era na internet, né? Eu achei que era... É, caiu aí o Matheus. Eu já ia reclamar com o servidor a agora. A Pan tá aí também. Agora o Matheus já volta aí. Um probleminha aí com a Tim ou com a Vivo aí. Qualquer uma dessas aí. O Celo aqui já tá mandando pergunta também. Obrigado, qual Celo. A sua maior inspiração? Vamos esperar ele chegar aí, o Marcelo. Ó... Oh, é, tá, cara, é legal falar. Quer pôr um negócio pra ele cantar de novo? Não entendi. Cortei, foi mal. Fala aí, Luan. O Heverton tá aqui também. Ah, o Heverton aí, lendário. Ele entrou e cantou. Começou a cantar qual? Ficha Limpa, né? Sim. Acho que era Ficha Limpa que ele começou a cantar aí pra gente e desistiu no meio aquele dia. Doou a quem doer. Oh, aquele dia foi... Voltou. Voltando aí? Foi pauleira. Ó, voltou? Ah, eu tô escutando. Cheguei? Chegou, agora sim. Agora voltou, cara. Ô, Matheus. Eu preciso de pagar a internet. Ó, pode falar, operador, aí, que a gente já criou um hate aqui. Qual que é? Olha lá, o processo. Ai, eu vivo todos os dias pensando em algo bom, mas tá difícil. Alô, grandes marcas aí, né? Um abraço aí pra... Deixa eu retomar aqui o negócio do Christian Ribeiro. Que a música, ela entrou por coincidência, sem querer. O Dudu Oliveira, que é o meu produtor musical, ele mandou mensagem pro Christian e falou assim, Christian, a gente tá atrás de algo diferente, cara. Você não tem nada aí não pra mandar pra gente? Aí eu lembro, ele mandou umas 3 músicas. A última, a terceira, da Meio de Coração. Na hora que começou a batida dela assim, porque a guia era um pouco diferente do que é ela hoje. Mas na hora que começou a batida, cara, eu e o Dudu sentiu demais no estúdio. Falou, não, vamos gravar Meio de Coração. Não teve jeito. Ela escolheu a gente ali. Certo. E você fez com o Dudu, né? Dudu Oliveira, que tá produzindo, que produziu esse último do Zé Neto agora, né? Não sei se ele produziu os anteriores, mas esse agora foi ele, né? A gente até tava falando disso hoje. O do Barzinho Aleatório, que eu acho que é Por Mais Beijos ao Vivo. Por Mais Beijos ao Vivo. Por Mais Beijos ao Vivo. E esse último agora que tá lançando, né? Lançou a primeira música agora, sexta-feira passada. Ô, Matheus, isso que eu ia falar, um pouquinho antes de você puxar a música, que a gente entrou nesse assunto. Você tem aí na sua equipe, né, nesse DVD, você tem o Dudu Oliveira, que produziu do Zé Neto, você tem o Geninho, que é produtor de estrada, né, a gente pode colocar assim, produtor de estrada do Zé Neto, aí na sua banda, no clipe, você tem Reinaldo Meirelles, que produziu o do Gustavo Lima, e tem o Djé na percussão também, que é um dos maiores percussionistas do Brasil hoje. Cara, como é que você fez pra reunir tanta estrela assim? É o elenco do é o time, né? É Power Rangers, né? Eu juntei os Power Rangers tudo. Sabe aquele último episódio? É, Power Ranger vermelho? Não, porque se você for montar hoje, por exemplo, se eu pegar cada setor, pelo menos os 5 melhores, eles vão estar, eu acho, né? Sim, cara. E sem contar o Caio Caliel, que tava na bateria também, né? Que é um dos maiores bateristas do Brasil também, que é o baterista do Zé Neto Cristiano. Cara, olha, o que contou muito pra isso ter acontecido foi a pandemia, né? Que contou com esses profissionais estar em casa, todo mundo parado. Então foi uma das maneiras que a gente conseguiu juntar o pessoal, cara. Graças a Deus, eu tive a possibilidade de realizar esse sonho, né? Porque isso é uma realização de sonho, cara. Tá doido juntar toda essa galera aí? Não, então, é fenômeno. Então bora de Made in Coração. Então bora assim, ó.
você tá beijando ele de pirraça. É, pra ver se ainda sinto sua falta. Que nada, meu coração não é museu de mágoa. E para de achar que o meu mundo é seu, você já perdeu, se arrependeu. Amor igual eu te dei, ele não vai te dar. Ah, porque é original, sem comparação. O amor que eu te dei foi made in coração. Porque é original, sem comparação. O amor que eu te dei foi made in coração. Original e sem comparação. Aí, ó, é boa, hein, rapaz? Moda. Ó, e ela tá já com mais de 1 milhão lá no YouTube, tá rodando bem. É, é essa onda, aí? Né? Sim. Essa aí que você foi a primeira a ser trabalhada, chegou a mandar pra rádio? Então, a Meio de Coração foi a primeira que a gente lançou, né? Sim. E do nosso DVD até agora, a gente colocou só uma única música na rádio, que é a Fiel Separado. Nossa, que, inclusive, é... também... Ela é a composição do Henrique Castro, do Elvis Elan e do Montenegro. Sim. São compositores de alguns sucessos aí, que nem Liberdade Provisória, Propagandas, Paradigmas e entre outros, né? Sim. Mas não. A Meio de Coração a gente não colocou na rádio, não. Mas ela tá tocando sozinha, cara. A gente tem o nosso controle aqui no Connect Mix. Ela toca aí por volta de 10 vezes por dia aí. No Brasil todo, cara. Não, tá bem, não tá nem trabalhando ela no, na rádio, é, tá assim. Tá tocando. Ó, já teve comentário aqui, ô, Matheus. É, a galera já tá elogiando aqui, ó. É, a Raíssa falou assim, ó, Made in Coração é boa demais, começamos bem. Raíssa Costa. A Luma, Matheus, a melhor pessoa que conheci em 2021. Olha aí, ó. Oh. Um beijo pra Raíssa, um beijo pra Luma. A Thaís aqui, manda um beijo pra Thaís aí também. A Thaís, Thaís aqui falou beijão. Assim, nussa. Mandou um nussa aqui, bem goiano. Ó, a Riane aqui, ó, canta bem demais. Não conhecia, mas já amei. Ó, a parte boa também é que a galera vai conhecendo bastante aí os cantores que a gente vai trazendo. É, o Matheus aí, mas o Matheus aqui muita gente já conhecia, viu? Então tá rolando bem. É, então essa aí foi a Made in Coração. E Luan? Tem uma perguntinha aqui do Celo. Vai aí. O Celo tá perguntando qual a maior inspiração do Matheus. E eu queria puxar para uma pergunta mais profunda. Eu queria a maior inspiração dele no sertanejo e fora do sertanejo também. Já que ele gosta de misturar vários ritmos e o tal. Luan, quem que foi que perguntou? Que eu não lembro aqui agora. O Celo, Marcelo. O Marcelo. Então, cara, as minhas maiores inspirações. Eu vou primeiro responder do Marcelo. Desde pequeno, cara, eu sempre escutei todos os estilos musicais. Mas, cara, Michael Jackson, Fred Mercury, Elvis Presley. Eu cresci ouvindo esses caras, cara. Sabe? Essas bandas, A-Ha, U2. Então, eu cresci ouvindo isso. Agora, no sertanejo, sem ser clichê, Zé Neto Cristiano é minha maior inspiração. Mas... É... Zé Neto eles me inspiram, cara. E até legal pontuar isso, por quê? Não porque eu trabalho, as pessoas da equipe dele tá comigo no projeto ou algo assim. Não, porque desde pequeno, lá em 2012, em São José do Rio Preto, cara, Zé Neto Cristiano, na época era Zé Neto Irineu, eles que começaram a mudar o mercado lá na nossa região, sabe? E como eu sempre sonhei em ser cantor, eu via eles, o primeiro CD deles lá entre amigos, quando eles lançou, eu falava, cara, que massa, eles estão fazendo o que eu sempre sonhei em fazer. Então eles provaram pra mim Que era possível. De música, entendeu? Então, com certeza, o Zé Neto e o Cris são as minhas maiores inspirações no sertanejo. É legal quando você vê o artista crescer assim, você fica mais apegado, né? Eu até entendo. Você tá doido. Também sou muito saudosista com algumas coisas. Luiz e Maurílio é da minha cidade, gosto demais. Que legal. Eu fui no show do Zé Neto Cristiano, eu acho que foi até em 2012, num evento lá em Rio Preto, chamava Vetineja. Eu acho que eu tinha 16 anos, 15 anos, eu era novinho. E eles abriram o show do Marquinhos Guerra, cara. Nem era show principal deles. Você acredita? E aquele show, cara, me marcou demais, cara. E ver aonde eles conseguiram chegar, então, com certeza é combustível.
combustível pra gente não desistir, né? Não, cara, isso é legal. E... Ô, Matheus, eu tenho uma dúvida. Você contou do show do Neto. Eu lembrei de um que eu fui aqui em Ribeirão, que eles também não eram o principal. Pessoal, tudo em volta ali, aproveitando pra tomar um, não sei o quê. Eu acho que eu era o único ali que tava fui no dia pra ver eles. Eu nem gostava muito do principal. Mas o que eu queria te perguntar é o seguinte. Você é de Rio Preto, né? Cristiano de Rio Preto. Tem a Ité e o Luan também, que estão muito fortes na composição, né? As duas últimas do Gustavo Mioto é deles. Você acha que Rio Preto pode vir a ser uma nova potência, igual o Uberlândia está se tornando, igual o Goiânia já é para o sertanejo? Cara, eu acho demais. Rio Preto está cheio de talentos. Inclusive, Ité e o Luan são meus irmãos, cara. Eles lançaram também uma com o Marcos Bellucci, a participação do Dilcinho, composição deles também. Estado Frágil, né? E M de Mulher do Ícaro e Gilmar, que eles lançaram agora, também é deles. M de Mulher é muito pedida aqui, é muito requisitada. Boa. Muito boa. E também tem uma música do meu DVD, Outra Boca, que é composição minha e do Theo e Luan. E com certeza, cara, eu acredito muito que Rio Preto vai se tornar um polo. Não sei se os cantores irem para Rio Preto, assim, né, que nem as pessoas buscam ir para Goiânia. Porque eu não sei se os produtores vão começar a focar aí, né? Até o Dudu Oliveira, o Zé Neto queria levar o Dudu pra Goiânia e ele não aceitou, sabe? Levar o Dudu pra Rio Preto, e o Dudu não achou interessante por causa da demanda, né, de artistas lá em Rio Preto. Mas, cara, talentos em Rio Preto não faltam. Tem muita, muita joia rara lá. Ó, o JP chegou aí, viu? Depois Sim. você puxa ele aí. Vou colocar. E, ó, você até falou da Outra Boca. Outra Boca que ainda tá pra sair no YouTube, né? No Spotify já tem ela. E tem alguma previsão já de começar a lançar? As outras, né, as restantes? Cara, a gente lançou a Respirando Sem Você agora, né? Eu acho que a Sim. próxima é a Outra Boca. A próxima Sim. que a gente vai lançar no YouTube e trabalhar mais na internet vai ser a Outra Boca. Mas aí você vai fazer aquele lançamento de semanal, de semana em semana? A cada duas semanas, como é que vai ser? Já tem alguma previsão? Ó, Respirando Sem Você a gente lançou semana passada, né, Felipe? Semana passada. Então, daqui três semanas, todo começo de mês a gente tá lançando um clipe novo, né? Sim. Tá trabalhando uma música nova. Então, daqui três semanas, a gente vai estar lançando a Outra Boca. É bom que dá um tempo daquela ali, dá uma rodada, né, primeiro. A Esperança em Você tá com 100 mil plays no Spotify, já tá andando bem, cara, graças a Deus. Não, no YouTube também tá indo bem, o DVD todo lá tá indo bem. Inclusive, cara, depois que a gente... Né? Isso, depois que a gente acabar aqui, a galera pode até ir lá conferir no Spotify, no YouTube aí, seguir o Matheus também nas redes sociais dele aí. E quem me seguir, eu vou seguir de volta, viu? Olha, ó, pode coisa boa. Pode mandar direct lá. Olha, a galera aí também pode começar a usar mais o Twitter, ficar mais ligado aí com a gente, o Matheus. Até participar de novo aqui depois, vai ser um prazer te ter aqui com a gente. Teve duas perguntas aqui muito parecidas, ô Matheus. A do Vinícius aqui, nosso parceiro, Vinícius Neres, rei do Pix. Ele perguntou aqui, ó, das suas músicas, você tem alguma favorita? Se sim, qual? E a Thaís também, você tem alguma música sua preferida? Então, o Ítalo, cara, essa pergunta é bem difícil de responder, mas assim, eu gosto de todas um certo tanto, de uma maneira diferente, sabe? Sim. Porque cada música toca o meu coração de uma maneira. Só que assim, a Respira, que é o nome do álbum, ele é uma música que, pra quem não sabe, um mês antes da gente gravar o meu DVD, a minha avó faleceu de Covid, cara. E assim, eu fiquei muito mal, porque o fato de saber que ela não ia poder escutar minhas músicas me deixou muito triste. E a Respira foi uma música que caiu no nosso DVD, ela não ia entrar também, ela tava em um repertório de um outro artista, escondido, ele nem ia gravar, mas estava lá selecionado para outro artista. E eu fuçando lá o computador do Dudu, falei assim, Dudu, que música é essa? Apertei e ouvi. Na hora, cara, sabe quando você arrepia? Aquela Sim. música que você escuta, você arrepia, eu arrepiei na hora. Eu falei assim, Dudu, eu quero essa música. Aí ele até brincou, falou, não, cara, a gente começou a ouvir repertório agora. Não é assim, não, vamos com calma. Passou um mês, o Geninho, que é um dos meus empresários, não, o Genilson, foi no estúdio. Eu falei assim, ô Dudu, mostra a Respira pro Geninho. Cara, o Dudu apertou o play, ele abaixou a cabeça, escutou. Cara, engraçado, ele ergueu a cabeça e falou assim, o álbum do Matheus se chama Respira. Cara, foi desse jeito. Então, a Respira é uma música que eu tenho... Cara, eu não sei porquê, mas eu tenho um carinho muito enorme por ela, sabe? Pelo
pelo fato dela ser uma música romântica, mais conceito, fazia a gente refletir um pouco sobre o amor, né? Tem história. Ela é uma das que vai entrar aí no YouTube ainda, né? Que tá pra lançar no YouTube. Sim. E, pessoal, é o seguinte. Se vocês não se inscreveram no meu canal no YouTube, se inscreve lá. Por quê? Pra ver todos os vídeos, né? Mas a Respira, cara, ela vai ser um vídeo bem legal, assim, emocionante. Porque eu emocionei no DVD, sabe? Sim. O DVD foi assim. A gente gravou duas vezes cada música. Todas as músicas a gente gravou duas vezes. E a Respira foi a última música que a gente gravou. A primeira vez, gravei certinho, normal, que foi a versão que tá no Spotify disponível, né? E a segunda vez eu não aguentei não, cara, eu chorei, e aí a gente optou por colocar a versão chorando no YouTube, pra mostrar um pouco da emoção que eu tava sentindo ali no DVD. Então, vocês, fiquem ligadinhos que logo, logo vai ser o clipe da Respira, viu? Mário, eu tava ansioso pra ver aqui. Você quer fazer ela já... Sai um pedaço Faz dela demais. Aí. Faz ela aí pra gente. Tá faltando alguém pra te falar. Boa noite antes de deitar. Alguém pra te perguntar se chegou bem. Tá faltando alguém e você sabe quem. O que ele te fez eu posso consertar, te juro, prometo de dedo. O amor tá no ar, pode respirar. Tem amor que vale a pena amar, pode respirar. Pode respirar. Respira. Beleza. Linda, linda, é linda. Bom, e serve pra... Recorte, é uma, né? Música que serve pra relacionamento e pra essa situação que você acabou passando também, né? Sim, cara. Faz a gente refletir no amor, né, cara? Sim. Porque o amor tá no ar, pode respirar, pra gente ter calma. Acreditar sempre no amor, que o amor vence, né, cara? Por mais que a gente passe por momentos difíceis, no fim, o amor sempre vai vencer. Com toda Sim. certeza. Sem Ó, dúvida. Chegou JP, tá o JP. Boa noite. Boa noite, JP. Ô, galera, boa noite. Desculpa aí o atraso. Boa noite, Matheus. Boa noite, rapaziada. Tava passeando com o cachorro hoje de novo? Não, hoje eu tava tomando banho. Ó, só antes de você começar a se apresentar, eu falei pro menino que ia te lembrar. Tá sendo gravado hoje, tá? Então, com muito cuidado. Não, hoje eu tô tranquilo, hoje eu tô de boa. E a gente não tem aparamento aqui de nenhum grupo de advogados aí, nem nada. Nada, inclusive se alguém não, quiser... Ainda não. Se alguém pior quiser, que não é advogado, tá férias. Eu tenho que dar uma segurada. Ó, vamos um pouquinho, puxar aqui um pouquinho na hashtag. O pessoal gostou muito da Respira. Música linda, meu Deus, que letra é essa? Que voz linda, tô chorando. Vai me fazer chorar, tô chorando. Edita aí que é isso. Matheus vai... Ó, pessoal, pode... Eu tô ansioso pra ver o clipe. Pode passar o Pix. Matheus falou que vai sortear 5 sessões de terapia pra quem ouvir a Respira. Por conta dele aí. Que bom que vocês estão gostando. Já lembra de ativar o sininho no YouTube pra ouvir o clipe quando lançar. Quem tiver Spotify já pode ouvir. Matheus, eu primeiro queria fazer uma pergunta aqui, que é o seguinte, juntar com uma das que chegou na hashtag. Quando eu recebi o release, chegou pra mim aqui o novo galã sertanejo. E aí, tem pergunta na TL perguntando se você namora ou não. Eu queria saber como é que você lida com esse assédio, porque desde que eu postei a arte no Stories, pelo menos umas 4 pessoas me chamou. Ah, mas tá solteiro, mas nossa, que bonito, que não sei o quê. Como é que você lida com isso aí? Ó, o galã do sertanejo é o seguinte. Aproveitar que tá sendo gravado, eu nunca falei isso aqui, viu? Ô, Márcia, eu acho que a Márcia Civil tá aqui, é coisa dela isso aí, viu? É coisa da Márcia. Pessoal do Márcio trabalha bem, né? porque, não, você tá doido. Não, mas assim, tem que...
Eu... Tem que valorizar. Eu, desde pequeno, cara, eu, na escola, sabe? Eu sempre me dei bem, né? Geralmente tem aqueles meninos que sofrem mais com as meninas. Eu sempre tive mais sorte nesse quesito, né? Já tocava violão, então as coisas estavam mais certas. Então acho que eu já fui treinando pra esse momento. Mas assim, eu sou um cara muito apaixonado. Eu namoro a minha vida toda, você acredita? Eu sempre namorei. Eu tô no meu quarto namoro. Olha lá, eu também, cara. Acredito. Eu tive um namoro, durou 2 semanas, e foi essa minha experiência aí. Foi essa. Ainda bem que a mulher agora, mas nós tava lascado. Mas, Pedro, eu namoro sim, cara, eu namoro. Porque eu sou um cara, eu não gosto de ficar sozinho, sabe? E eu também não sou muito baladeiro, essas coisas, eu não sou de sair, também nem pode sair. Então, eu namoro. Aí, já o negócio de vocês aí, eu já tiro o ouro, tá? Já pode parar de perguntar se ele tá solteiro, mas eu tô. O negócio... Ó, inclusive a Duda... O Pedro está solteiro. É, inclusive a Duda tá aí na nossa hashtag mais uma vez. Ó, Inclusive, falando disso aí, tem aquela questão lá da música do boleto, né? Que fala que o homem ser um boleto e uma mulher pra sofrer não passa de um menino, né? Até falando aí da sua história, então. Não gosta de ficar sozinho. Ô, Ítalo, seguinte. Sim. Vou contar um segredo aqui pra vocês. Fazem 4, 5 meses que eu tô namorando, certo? Sim. Quando eu fui selecionar meu repertório, eu tava solteiro. Por quê? Eu tava vindo de relacionamento de 7 anos... que não deu certo. A minha ex, ela não aceitava a minha carreira, você acredita? Que isso, ela não aceitava, cara. E assim, a gente terminou, enfim, águas passadas. Mas a Fiel separado, cara, e a multa de condomínio teve muito peso no fim do nosso relacionamento, viu? Eu usei essas duas músicas aí como um desabafo desse fim de relacionamento. Olha aí, né? Tomara que a atual não esteja escutando, né? Senão vai dar problema depois. Deve estar sofrendo ouvindo o Matheus. Inclusive, uma das piores coisas assim, de ser ex é ser ex de cantor, né? Que aí você ouve o cara, é foda. É. Cara, ele contou essa história, eu lembrei de uma música do Luan, não sei, deve ter Luan, né? Quem que vai lembrar? Muito antiga, chama Prefiro o Violão, vocês conhecem? Não, essa aí eu não conheço, não. Conhece, Luan? Sei qual é. Prefiro o Violão, ela conta essa história, né? O cara, a mulher fala pra ele escolher, aí ele fala assim que... Conta que ela se apaixonou por causa de uma música que ele escreveu, então ele fala assim... Quando você não tá aqui, quem me consola é o violão. Então, posso até me arrepender, mas hoje eu vou ficar com o violão. Aí o Matheus fez a mesma escolha, né? Eu não lembro dessa música. Vou te mandar depois. É linda. Cara, e assim, é até bom pra todo mundo que tá aqui ó, na live. Seguinte, nada é mais valioso que o nosso sonho, certo? Você tem um sonho, e se você namora, você tem um sonho, essa pessoa que tá do teu lado não te apoia, assim, fala pra ela assim, ó, meu sonho é maior do que tudo isso, viu? Eu vou seguir meu sonho, porque às vezes você desiste daquilo que você ama por algo que não vai valer a pena. Porque eu já vi muitos casos acontecer. Então, não desista dos seus sonhos por nenhum amor, viu? Nenhum e ainda... amor vagabundo. Ó, tomara que a moça não esteja aí nos ouvindo hoje, que senão vai chorar. Ô, Matheus, e demora mais depois de 7 anos, né, cara? Então, assim, uma pena aí. Pô, 7 anos é chato. Não, mas eu tô curado, cara. Eu já fiz muita música triste já. Sim. Já passou. Não, ela também tá bem. Mandar um beijo pra ela. Hoje ela namora também. Não, tá tudo certo. Tá tudo boa. Então tá bom. Não, bom demais. Ó, a gente tava tocando aqui num assunto aqui de uma música dele, da do boleto, do homem sem boleto. E uma mulher pra sofrer no passo de um menino. É a multa de condomínio. A multa de condomínio, como é que ela chegou pra vocês? De quem que é a composição? De quem é essa aí, ô Matheus? É a do Chilton, né? Isso, é não, dele. A multa de condomínio ela é do Chilton Fernandes, Moura e Tunico. Sei quem sabe. O Chilton Fernandes é compositor de vários sucessos, né? E o Moura e Tunico é compositor do Alô, Ex-Amor, Piolho de Boteco, se não me engano é deles, né? Tô cachaceando todo dia sem você... O Zé Cristiano é dele. O Chilton fez Morena, né? Ou não? É, Morena. Morena do Chilton. Muita coisa. O Chilton fez tchau-tchá-tchá. O Chilton fez a música da Juliette, cara. Juli. Sim, Juli. Também. Tem uma boa relação com o ECAD, né? Não, ali a metade do ECAD brasileiro tá com ele, a outra tá com o Cristian. Mas falando... Ah, você vai falar, completa aí. Tá bom. Não, só... Ah, vai lá.
A multa de condomínio chegou pra mim por causa do Geninho. O Geninho amava essa música. E também é o seguinte, essa música tava separada pro Zé Neto e Cristiano gravar, sabia disso, gente? Pra quem não sabe disso, um segredo aí, o Zé Neto e Cristiano ia gravar ela. E no fim não entrou no repertório. Existiu até uma certa possibilidade deles gravarem ela comigo no DVD, a multa de condomínio. Mas por fim a gente optou pra fazer esse primeiro DVD sem nenhuma participação. Mas o Geninho ama essa música de paixão. Ele acreditava muito nela, acredita muito nela. Ele falou assim, Matheus, grava ela, cara, confia. E o papo dela, por ser algo que eu entendia muito bem, né? Porque antes da pandemia eu levei muitas Sim. multas de condomínio. Olha, então eu gostei demais. E tá certo o Geninho, né? Rodou bem, é a mais vista do YouTube até agora, né? Sim. Cara, você considera Zé Neto Cristiano seus padrinhos? Cara, isso é uma pergunta complicada. Porque assim, a gente tem uma boa relação, né? Padrinho, eu não vou falar que eu considero eles padrinhos. Porque vocês nunca falaram pra mim que eles são meu padrinho, entendeu? Mas que eles ajudam bastante na minha carreira, eles ajudam sim. Tem uma relação massa, boa. Ó, isso. A galera na hashtag aqui, ó. O Dudo falou assim, ó. Space, além de fofoca e música, agora também tem conselho. Só melhor. Então aí o Matheus trouxe essa nova modalidade aqui pra gente. Mande a sua história de amor pra gente que a gente vai responder. É, a Thaís também, ó. Cara, esse Space é fofoca, música e conselhos. Aí aqui também o pessoal, ó. As meninas aqui, né? Ah, que lindinho o conselho. E depois, ó, falaram muito aqui sobre a decepção por você ser... Por você estar amarrado aí hoje em dia, ó. Ó, a Riane, eu ia perguntar isso. A Lígia, ele é gato. A Riane depois, decepcionada. Vocês todas que são lindas e maravilhosas, entendeu? Olha aí. Segue. Mas assim, fez a não fiquem decepcionadas não, gente. Acontece. Pode ser que vai saber que um dia... a minha namorada larga de mim, né? Eu não espero isso, não. Deus o livre. Ah, se acontecer, né? Tudo pode. Se acontecer, faz música. Foi coisa se boa. Você faz música. Se casar, faz música. Se separar, faz música. Se tiver filho, faz música também. É, no fim, tudo é música. É. Ó, exatamente. Matheus, tem aqui o Vinícius, ó, o Vinícius Neres aqui, perguntando aqui quais são os três artistas que você mais tem vontade de lançar um feat. E aproveitando, já emendar uma pergunta aqui, uma curiosidade que eu tinha. Foi uma escolha não ter participação aí nesse primeiro álbum? Já teve uma sondagem aí para ter participação nesse primeiro? Aí você achou melhor já ir sozinho, com as próprias pernas mesmo? Ó, Ítalo, então eu vou... Cara, tudo que eu não contei em nenhuma entrevista, eu vou contar aqui, tá? Porque é um bate-papo aqui mais descontraído, beleza? Sim. Esse DVD nosso... A princípio, a gente não ia ter participação mesmo. Por quê? Porque o objetivo dele, desse DVD, eu não sei se tem muitas pessoas aqui do meio musical, mas é até interessante pra galera que, se tiver pessoas aqui da música, pra escutar isso aqui. Por quê? Esse DVD, esse princípio meu, foi pro meu nascimento no mercado sertanejo. Pras pessoas conhecerem o meu nome, conhecerem o meu trabalho, conhecerem o meu rosto, de alguma forma ou de outra. Eu já nasci no mercado, porque antes dele eu não tinha nada. Eu tinha lançado uma música chamada Bom Negócio, inclusive é a composição do Theo e Luan e do Michel Alves, lá de São Paulo, abraço pra eles. E é uma música que eu gravei regionalmente lá, ela deu, se não me engano, 15, 16 mil views no YouTube, uns 2 mil plays no Spotify, foi uma música bem regional. Então, esse meu projeto foi uma marca do meu nascimento no mercado sertanejo. Então, por isso que a gente optou por não ter participação. Só que, no meio dessa jornada, a gente começou a optar por um feat na Made in Coração, com a cantora Isa. Você acredita nisso? Sério? Olha aí, cara. Você mescla mesmo os estilos, né? Igual você falou. Então, só que o que aconteceu? Por fim, a gente acabou que deixou de lado e fizemos, né, o DVD sem participação. Mas rolou essa vontade de ter feito esse feat com a Isa, cara. Que, cara, com certeza é uma pessoa que eu tenho um grande sonho de gravar música. E se tiver futuramente possibilidade, com certeza, se tiver oportunidade, eu vou gravar com ela sim.
Matheus, essa primeira. Acredito que a Isa não gravou sertanejo então, ainda, não? Fique participação, acho que não. Até hoje não. Seria bem interessante mesmo, seria muito massa. Essa primeira que você falou já saiu das plataformas, né? Bom negócio. Saiu. Eu acho que ela tem na Deezer. Na Deezer ela vai estar. Manda pra gente depois que a gente quer ouvir, quer conhecer. Pô, manda aí que a gente gosta de ver essas coisas aí que não foram ao ar, uma coisa mais dos bastidores, aí a gente gosta de ficar por dentro. Sim. Aí aproveitando, a Isa tá nesse top 3 aí que você tem vontade de fazer. Cita 3 aí do sertanejo e mais a Isa que você tem vontade de gravar. Eu posso tirar o Zé Neto Cristiano? Porque eles é óbvio. Pode tirar, porque eles é óbvio também. Fala aí, pode. Bom que mostra aí quem que fez parte aí da sua vida, né? Que você cresceu ouvindo e tudo, que você tem vontade. Beleza. Luan Santana. Henrique Juliano, tem muita vontade. Muita vontade. Sim. Luan Santana, Henrique Juliano, cara. E Jorge Matheus, com certeza, esses três aí, eu quero gravar um feat futuramente. Deu match aqui no Spotify, viu? Deu match? deu match, gostei. Não, porque assim, essa pergunta aí, geralmente, a gente faz, assim, não de três, às vezes de três, às vezes de uma dupla aí, que é algum cantor que alguém quer gravar. E assim, isso aí varia bastante, né, cara? Assim, vai das raízes da pessoa, do que a pessoa cresceu ouvindo. Até a gente aqui, aí o Pedro bateu aí com você, a ideia dele. Luan, fala aí três aí que você, se fosse pra você gravar, você queria. Quem, você, eu? Vai lá. Cara, sou cantor não, sou sim, jornalista. Canta sim. Quero fazer parceria com o Tadeu Chico. O Matheus. O Matheus. No Space passado... O Luan cantou aqui e ganhou até Pix, cara. Só que aí passou pelo nosso financeiro, que acabou ficando com uma parte aí do dinheiro. O cara teve caixa 2, caixa 3 e caixa 4 no financeiro do Verso. Com Pix. Se quiser colaborar com Pix, tá, gente? A gente tá aceitando. Quem quiser passar um Pix pro Matheus aí, quem quiser passar um Pix pro Matheus, o e-mail tá aí na nossa bio. Fortalece aí o trabalho do Matheus. Então, assim... Só mandar lá. É o e-mail que tá na nossa bio aí. Muito tempo sem show. Eu queria fazer uma pergunta bem específica, assim, de bastidor mesmo pro Matheus. Gosto de puxar umas coisas aleatórias, Matheus. Eu queria muito saber da estética do teu DVD. Quem foi que fez? Quem foi que ficou por trás disso aí? Porque é muito interessante. Eu achei um dos melhores, assim, no primeiro semestre, assim, de gravação, de que tá saindo. Quem é que tá por trás da ideia do cenário? Cara, então... Eu vou falar tudo que eu não falei em nenhuma entrevista aqui, beleza? Inclusive, tô soltando o cheque. Seguinte, eu tinha em mente, não sei se vocês já assistiram o DVD do Thiaguinho, que qual? Foi o do Boris produziu, que é o da Vibe. Sim. É o Entrada na 60? Isso. Aquele que ele tá num estúdio escuro, do Dudu Boris tocando, tem uma galera em volta dele. Não sei se vocês viram, que é da música... Nada, nada, nada é mais importante, sabe? Essa é incrível. Então, esse DVD, ele foi o DVD que deu o chamariz pro meu DVD, assim, que foi o modelo. Eu falei assim, Geninho, olha isso, cara, que massa e tal. E ele comprou a ideia. Logo depois, ele veio com o DVD do Thiago York. Ó, pra você ver as referências que a gente pegou, tudo fora do sertanejo, né? Sim. Ele veio com o DVD do Thiago York, que ele tá com violão, voz, um violão, e a galera toda em volta dele cantando. Então a gente ficou com isso na cabeça e quis fazer um pouco diferente. Eu tenho uma frase comigo que eu sempre brinco, que eu gosto... Isso eu inventei, nem existe isso. Eu gosto de andar que nem um astronauta, que é com jaqueta, roupa assim e tal. E aí a gente tentou fazer esse DVD dessa maneira, cara, um pouco mais... turístico, com aqueles LED fazendo o aspiral, um negócio bem diferente do que ninguém fez ainda. A gente tentou fazer algo que chamasse um pouco a atenção do mercado, sabe? Foda. Muito bacana. Não, ficou muito interessante. Você começou, sabe o que eu lembrei? Muito interessante mesmo. Eu lembrei do Ao Vivo em São Paulo, do Rafa Torres, que tem um ponto ali só ele, parece, né? Parece, é uma estética parece. Bem bacana, ficou legal mesmo, parabéns. Sim, sim. Matheus, ó, a galera gosta demais quando canta aqui. Faz a multa de condomínio, que a gente já tocou no assunto dela. A galera acho que vai gostar, vai gostar bastante. E assim, é até um memezinho que tinha, né? Uma época, né, cara?
da questão do homem não ter boleto, o homem que não tem um boleto aí, uma mulher pra dar problema, não, é um menino, né? Com certeza os meninos fez a música inspirada nisso aí. Teve um memezinho na época? Não, e é boa demais. Faz ela aí pra gente. Então bora. Som alto, álcool, coração despedaçado. O vizinho do lado já tá pé da vida bravo. Fica ligando, pedindo pra maneirar no som. Mas não liga pra ela, pedindo pra maneirar nessa maldade. Enquanto eu tiver vivendo solidão, vai todo mundo dormir tarde. E pode mandar multa de condomínio. Que um homem sem boleto e uma mulher pra sofrer não passa de um menino. Enquanto ela incomoda meu coração, o som eu toro e pode mandar multa de condomínio. Que um homem sem boleto e uma mulher pra sofrer não passa de um menino. Enquanto ela incomoda meu coração, o som eu toro. Quem nunca? Enquanto ela incomoda meu coração, o som eu toro. Beleza, mas é boa, hein? Dou graças a Deus que eu não moro em condomínio, velho. e mais uma pra cima, né, cara? Mais uma que vem nessa pegada aí. Eu vou mostrar um print pra vocês, esse negócio de condomínio aqui da mensagem que chegou esses dias no grupo do meu prédio. Prédio do mais. Seu prédio é uma exceção, né? Seu prédio aí é uma... Se o Matheus for lá nesse prédio do JP, ele faz três músicas tranquilo. É três composições pesada, né? Um pouquinho pesada. Não sei se, não sei se vai entrar no sertanejo, mas talvez pra um funk, ainda vai. Pelo que o João fala, mano, a turma desse condomínio, se a gente juntar lá pra fazer um churrasco, nós ganha prêmio de melhor inquilino do ano. Já tô me convidando pra esse churrasco, beleza? Olha o violão e a cerveja. Fechou. Quem ia falar? O Matheus? Matheus chamou? Cara, eu acho que eu apaguei as mensagens, mas a vizinha mandou assim: gente, pelo amor de Deus, vamos ter mais respeito. 6 horas da manhã e vocês cantando Marília Mendonça? Eu falei, mano, era eu, certeza. Nossa, que abalo. Faz parte, mano. Morar em condomínio é isso aí, né? Não, acontece. Até a Raíssa aqui falou. Era Thaís... sábado, tava bom. Sábado pode, o pessoal do condomínio tem que entender que também passa por essa, isso. Essa música da multa de condomínio, desculpa, eu não prestei atenção. É composição de quem, Matheus? É essa que é do Moura e do Tunico? Isso, Moura, Tunico e do Chuton Fernandes. Ah, ficou mala demais isso aí, gostei pra caramba. O Moura e o Tunico também, esses moleques são bons pra caramba. Eles apareceram do nada com uma penca de música uma atrás da outra, não pararam mais até hoje. Então, cara, são bons. Foi até legal você entrar nesse assunto, porque eu tô muito focado em compor, né? Composição. Componho todos os dias aqui em Goiânia. Tem até o meu grupo fixo de composição. E assim, cara, é muito doido, porque eu tô vivendo o que, por exemplo, o Moura e Tunico viveu antes, o que o Henrique Cássio, o Christian viveu. E quando você começa a compor pro mercado sertanejo, é difícil, você não vende as músicas pros artistas grandes, né, cara? Que nem eu tô vendendo bastante composição pros artistas regionais, não os do nível nacional. E, cara, quando você encaixa uma música, por exemplo, para um artista a nível nacional, todos os outros artistas querem a sua música. E foi o que aconteceu com o Morito Nico. Eles acertaram uma, cara, e não parou mais. Foi uma ali, outra ali. Inclusive, acertaram agora com o Henrique Juliano também, eu acredito. E não pararam, cara. É composição, é persistência. Matheus, né? Matheus, puxando agora essa parada de composição, faz a mensagem errada, que eu gostei demais, que tá no Gregory Rafael. Caramba. Puta! Composição sua. Não, calma lá, vamos dar um contexto pra essa música. É isso. Cara, puxei antes do Pedro. Não, gostei demais, eu tava guardando ela aqui pra jogar. Quando eu vi lá, tava escrito cantor e compositor, eu falei assim, pô, vou dar uma olhada nas composições também, né? A gente gosta de ver esse lado. Aí essa música... Eu comecei a ouvir, eu pus ela pra ir embora. Eu tava dirigindo, pus ela assim no fone pra ouvir. E aí eu comecei a ouvir e tal, você vai entrando na história. E a hora que você vê, ela te joga pra outro lado.
Eu juro que você, o Luan é verdade. Eu não sei se o Rodrigo tá aqui, o Arley, mas eu mandei pros dois. Eu parei o carro e falei assim, mano, para o que você tá fazendo e ouve essa música aqui. Só faz isso. O Luan, uma vez ele mandou a música, falou assim, ó, chega em casa, toma um banho, deita, apaga a luz e dá play. Eu falei, agora eu vou devolver. Cara, que música. Matheus, o Theo e Rafael já mandou o DVD pra o gente. O Theo e Luan. Mandou todo o DVD pra gente com o áudio e tal, separadinho, a gente ouviu. Nossa, cara, você já ouviu aquilo? Cara, ouvi. Ouvi sim, pô. Nossa, tá muito bom. E a sensação foi a mesma, ouvindo ela e ouvindo mensagem errada. Eu falei pro menino, falei, gente, ouve isso aqui agora. Vocês estão malucos. Faz ela aí então, pra gente ter a ideia aí. Vou fazer aqui, ó. Vou ver se eu lembro, né? Escovei dente, passei água no meu corpo. Deitei na cama, olhei pro teto, fiz uma prece. Pedi pra Deus cuidar de você mais um pouco. E que amanhã você acorde, não me esquece. O engraçado foi que nessa madrugada meu celular tocou, era você. Uma mensagem que eu não esperava. Tô na sua porta, por favor, vem me atender. Chegando lá, você não tava. Foi ali que descobri, mandou mensagem pra pessoa errada. Chegando lá, eu e o portão. Descobri, não sou o único contato que você salvou com o coração. Que salvou com coração. Que salvou com coração. Você tá doido. Tem história essa música? É forte, mulher bandida, covarde. Cara, essa música, na verdade, ela não tem uma história em si de que aconteceu. Foi mais uma história que a gente inventou. Assim, pô, que massa seria a gente falar de algo. Por exemplo, o cara tá em casa, largou da mulher, tá em casa, e ela manda uma mensagem pra ele. Ô, tô aqui na porta, vem aqui. E ele vai lá e ela não tá. E ela, cara, mandei a mensagem pro cara errado. Que frustrante, cara. Esse cara tá sofrendo demais até hoje. Que bom que não foi uma história que aconteceu, né, cara? É, mas ainda bem que não aconteceu comigo. Parabéns pela música. Essa... já tá com cadeira cativa na playlist. Já espero. Na verdade, já é outra. Dica de composição. Felipe Xavier. Espero que entre na playlist aí de quem tá ouvindo. Ah lá, comentário aqui, ó. Acontece, só não aconteceu contigo. Acontece. Ó, a Thaís aqui, ó. Essas letras descrevem literalmente a minha vida. Isso, Thaís. Coitada dessa. Coitada, passou por... Deus me livre. Tá aí, você já viu? O nosso Heverton aqui, ó. O amigo meu aí do Luan. O lugar doído. Bote pra dois, meu primo. Canta muito. Aí, ó. Obrigado, cara. A Lígia aqui, ó. Tava vendo aqui uma mensagem antiga. A Lígia Turato pediu pra você mandar um beijo pra ela aí, ô Matheus. Ô, Lígia, um beijão, viu? Beijo. Lígia Nara e Luma, né? Ó, um beijo pra todas as meninas do meu fã-clube aí, Nara, Luma. A Luma, eu conheci a Luma, cara, na live do Zé Neto Cristiano no Hot Beat. Ela tava lá no hotel, lá no quarto, eu conheci ela lá. Prazer, Luma, viu? Um beijão pra todas as meninas que estão aí também. Aí, ó, rapaziada. Ó, eu achei o print da... o print do grupo do condomínio, soltei aí na hashtag. Olha aí. JP, me chama pro churrasco, JP. Que isso, cara? Não, vamos. Quando você estiver em São Paulo, filho, liga, a gente faz uma bagunça aqui. Canta o Marília Mendonça. A mulher falando que colocou o fone EPI nos ouvidos e tá dando pra ouvir ainda. Imagina o nível da pessoa que isso. Para pra comprar um fone EPI pra reclamar no condomínio. É. Pior de tudo foi que eu olhei no outro dia o histórico de busca do YouTube assim, no Smart TV, tava lá. Karaokê, falei, nossa, mas olha, vamos agilizar esse churrasco, né? Rio Preto é pertinho, é perto de São Paulo, João, é perto de Ribeirão. A gente marca um meio ali. Não, tudo certo.
Vai dar certo. Já dar era. Você é besta. Ô, Matheus, você tinha falado sobre o grupo de composição que você tá fazendo fixo. É com quem que você tá compondo? Cara, que massa essa pergunta. Tem um negócio legal aqui pra falar. Meu grupo, pra quem não sabe, a gente compõe geralmente em 4 pessoas, 5 pessoas. Meu grupo chama Só Galada, é um nome dos meus amigos. É o Renê Fernandes, Matheus Damasceno e o William Daniel. O Renê Fernandes, cara, pra quem não conhece, ele é o vocalista de uma banda que fez muito sucesso, chamada Evo 84. Inclusive, ele é o compositor da Passos Escuros, que foi uma banda que estourou, cara, no Paraná e no Brasil inteiro aí, na época do Restart, Fresno. Com certeza alguém aqui deve lembrar da Evo 84, eu tenho certeza disso. Acho que eu já ouvi falar nela já. Rapaz, eu não. É que assim, eu só ouço sertanejo, eu não vou lembrar. Na época do Restart. Mas. Na época do Restart eu ouvi um Cine. Era bom, pô. Tem cara mesmo, ainda tem cara. Não, o NX0 ali também na época. Usava calça verde e topete. O NX0 era pesado na época, né? O rock pesado na época já era o NX0. Era os adolescentes revoltados, nós escutava NX0. Restart, usava as calças. Tocou cara, no assunto eu sempre de. Pô, vai. Eu sempre escutei todo tipo de música, cara. Desde Restart ao pagode. A minha playlist é bem eclética, viu? Você tem uma referência muito do pagode? Você tocou no assunto aí do Thiaguinho? Você costuma ouvir bastante? Cara, eu escuto muito Thiaguinho, cara. Você acredita? Pélicles. Thiaguinho também é o que eu mais tô gostando. O que eu mais tô gostando, assim, fora do sertanejo ultimamente, é o Thiaguinho. Gilcinho. O pagode do seu DVD é o Volta Pra Cama, É, né? Volta Pra Cama. Cara, faz pra gente aqui. Oh, tô curioso pra ouvir agora. Também, viu? O Volta Pra Cama. Os meninos acertam demais. O Volta Pra Cama, que inclusive tem aquela brincadeira, né? Do cara que só troca a mulher por ela mesma. E na situação da música do Matheus Gabriel, o cara não troca a mulher nem por duas dela, é só por ela mesmo. Esse aí gosta da mulher. Inclusive, um beijo pra mãe da Manu e do Jorge aí. Essa vai pra você. Um beijo, Daiane. Essa música aqui, ó, tenho certeza que muitos casais vão se identificar, né? Matheus, manda um beijo pra mãe do Jorge da Manu aí também, se puder. Beijão, como que é o nome dela? Beijo, é mãe do Jorge da Manu, que a gente trata. Ô, mãe do Jorge da Manu, um beijo, viu? É Deus abençoe a senhora. Vou Amém. Cantar essa música aqui pra todos vocês aí, tá? E tá de sacanagem com a minha cara. Acordou com raiva do nada e diz que vai meter o pé. Que do meu sonho. Até esqueci a letra. E já desconfiava faz um tempo e quer saber quem é. Tá me zoando, né? E tá bom, amor, vou te falar. Eu te traí com aquela doida que fica fuçando no meu celular. Que dormiu aqui comigo hoje, acabou de acordar, surtada. Essa história, surtada. Eu não te trocaria nem por duas de você. Nem em pensamento eu pensaria em me envolver com outra pessoa. Tá perdendo o sono à toa. Eu não te trocaria nem por duas de você. Tá perdendo o sono à toa. E volta pra cama. E volta pra cama. E pra quem te ama. Pra quem te ama. É bom, hein, rapaz. O rapaz até esqueci ele o pedacinho. Galera, depois da pandemia vai ter resenha com em São José do Rio Preto pela, por conta do Matheus aí. Churrasco lá em casa pra nós dar uma puta de condomínio. Olha lá. E vai ter o JP também, pra dar problema. É, o JP tem que ir pra levar o funk. Ah, é. Eu tenho essa mania de dar trabalho. É, essa música ela é a mesma pegada da Moça do Espelho. Eu gosto muito de. Ué. É, deu uma. Sacada, né? É música com uma sacada diferente, né, cara? O cara. Tipo assim, tá de sacanagem com a minha cara, acordou com raiva do nada e disse que vai meter o pé, que no seu sonho eu tava beijando outra mulher,
que já desconfiava faz um tempo e quer saber quem é. Aí o cara, você tá me zoando, né? E não, tem, tá, mulher, tem mulher assim, né? Vixe! Tem, é o que mais a tem. Minha é uma. Na verdade. Olha lá. É um, plot twist romântico. Normal. É raro, mas cara. Acontece quem muito. Quem é ciumento, o ciuminho, tem que ter o ciuminho, falar aquela pitadinha. Ó, oh, vou dar uma... Tá falando. Vai, pode falar aí. Vou dar uma exclusiva aqui agora. O Matheus, o pessoal tava falando na hashtag, falaram aqui que o filho do Mijek é de São José do Rio Preto. É também, eu acho que... Eu não lembro se era. Eu ia falar, mas tava com medo de errar. Preto, inclusive... Fiduma, parceirão meu, o Jeca, você tá... Não, bem. Inclusive, ó, galera, então assim, ó, já tá confirmado, é, Matheus e Cauã, não, Matheus e Cauã, não, Fiduma e Jeca, Fiduma e Jeca, então na próxima quinta vai estar aqui no nosso Space, já tá confirmado, é, já confirmei aqui com a assessoria deles, então semana que vem tem Fiduma e Jeca, e na outra semana, possivelmente aí, não é certeza ainda, mas é, na terça, aí vai ser diferente, né? Vai ser na terça-feira o nosso Space, vai ter Bruninho e Davi. Então, assim, aí aproveitando também, qual desses cantores, duplas aí de São José do Rio Preto, que você tem uma. Que você já teve uma convivência boa, Matheus? Matheus? Deve estar com o microfone fechado. É, deve estar fechado, será? Ou caiu? Aqui pra mim não tá aparecendo ele, tá aparecendo só vocês aqui. Não, pra mim também não. É, eu vou vendo aqui. Ó, mas e a Luma, a Luma que tá aí, ó, pediu pra participar. A Luma, no final a gente vai deixar se participar. Sempre aí, quem ó. For fã aí, a gente vai dar uma preferência. É, e a galera vai preparando aí já pro Fiduma e Jeca. Ó, o Matheus tá voltando aí. Pô, fala um... O Luan teve uma música que ele pediu, né? Foi essa última que você pediu, Luan? Foi mensagem errada. Sim, sim, sim. É aquela, eu vou querer errado, pedir uma depois. Eu vou querer pedir uma. Já pede agora que ele voltou, Matheus. Voltou aí? Tô de volta, gente. Eu tava escutando aqui, viu? Não, então, pera aí. Você tinha perguntado alguma coisa pra ele? Tinha, né? Ah, é. Ô Matheus, falei só, toquei só no assunto do Fiduma e Jeca. Falei que eles vão estar aqui no próximo Space aqui, na quinta-feira. É, e aí eu perguntei só se você tem alguma convivência. Quem que você teve uma convivência legal aí de São José do Rio Preto? É, de parceiro seu aí mesmo, que foi legal. Rapaz, eu já sei até carne pro Fiduma e Jeca, moço. Sério? Semana que vem a gente vai tocar nesse assunto aí com eles. Tiver algum convidado, Matheus, tiver algum convidado pra eles gravaram uma música com o Theo e Luan. Cara, eu acho que não tem esse... Cara, essas coisas que é complicado. Não tem mais no YouTube essa música dos meninos, né? Do Theo e Luan, que se chama Se Eu Fosse Presidente. E eu era o churrasqueiro do clipe. Você acredita? E era a participação do Fiduma e Jeca. Era o Theo e Luan, Fiduma e Jeca e eu de churrasqueiro. Nossa. O nome já é naquela linha lá que Fiduma e Jeca fazia, né? Tem um clipe só, cara. O áudio eu acho que tem, viu? Tem o clipe sim. Vocês podem ver lá. Se eu fosse presidente da Luan, eu sou churrasqueiro. Tô lá cortando carne. Olha lá. Imagina só o pós da gravação desse clipe. Vamos ver se nós conseguimos esse clipe. Ô, Matheus, o Pedro falou que queria pedir uma música aí pra você. Pode pedir, Pedrão. Queria, cara, eu ouvi. É composição sua também. É Outra Boca, né? Sim. Cara, é uma música, sim, ela é fenômeno. Eu não sei se os meninos aí conhecem, mas o pessoal que não conhece. Imagina o seguinte, você tá ali numa balada, num bar, você beija a pessoa. Aí ela vira pra você e fala assim, que foi o primeiro beijo da vida dela. E você pensa, né? Fala assim, ué, nessa idade aí dando o primeiro beijo? Era virgem? Ela fala assim, não, é porque você me deu uma aula... Minha boca até bateu palma e o resto nem foi beijo. Imagina, eu caso na hora, filho, esquece. Que situação, cara, que moda boa. Essa aqui, ó, começa com essa, né? Essa aí, essa aí. Então, ó, foi o Pedro, né, que falou, né? Eu mesmo. Só pra pontuar aqui, essa música, Pedro, não é composição minha. Essa música é composição do Marcolino, do Rico, do Rafa Ribeiro e do Pedro. A minha é a Outra Boca no rolê. A Outra Boca. Ah, tá.
Tá bom, mas ela podia ser outra menor. Outra boca que não foi ainda. Puxei, né? puxei pela metade aqui. Outra boca não foi ainda, a gente pode fazer depois. A outra boca eu acho que é uma das que eu mais gostei também. Não, vou fazer aqui. Não, só que a que eu mais gostei, deixa pro final, que ela é triste. Ô, Matheus, só assim, no início da hashtag, a Dayane tocou no assunto da música Facas, falou que não teve a música Facas ainda. Assim? E aqui tem um ritual de sempre ter a música Facas. Então, assim, se no finalzinho você puder fazer ela pra gente. E tem a mais triste também, a mais triste sua desse EP novo aí. Uh-huh. Me fugiu agora o nome, deixa eu ver, que é uma no piano. Piano separado? Não. Não, é a Respira. Isso, ela já foi, mas tinha uma outra também, deixa eu ver. A Fiel Separado. A Fiel Separado. Eu a Fiel Separado depois pode fazer Fiel também. Separado. Pô, que massa, cara. Eu vou lembrar o mês que eu coloquei na playlist, eu divido nas playlists por mês, eu vou lembrar o mês que eu ouvi você a primeira vez. Faz a da Boca Virgem aí pra nós. Tá bom, eu vou fazer a primeira que é o que o Pedro falou, aí depois eu vou fazer outra boca, fechou? Fechou. Vê se vocês gostam aí, ó. É assim, ó. Fechou o microfone. Voltou. Termina com Dade, saudade de você. Foi só uma vez que eu te beijei, mas não deu pra esquecer. Ficou muito mais que o cheiro na camisa, muito mais que a marca de mordida. Deu até vontade de ligar no outro dia. Parece que foi a primeira boca que eu beijei na minha vida. Pior é que foi mesmo, o resto nem foi beijo. Você me deu uma aula, minha boca bateu palma, foi de cair o queixo. Pior é que foi mesmo, o resto nem foi beijo. Você me deu uma aula, minha boca bateu palma, foi de cair o queixo. Você me deu uma aula, minha boca bateu palma, foi de cair o queixo. E o resto nem foi beijo. Olha aí, eu fiz confusão com o nome, mas é assim, hein? Cara. Que história bacana, né? Que massa, legal. Tá doido? Massa demais. Que legal. Boa demais. Ó, dá uma moral aqui para as nossas versetes que estão na hashtag, nossos versetes também. A Dayane aqui, ó, o Pedro se lamentando por causa de Facas, todo mundo ouviu. Sim. Foi Pedro aí o batismo, Pedro... né, do Ítalo quando chegou no grupo, foi a gente proibir de falar de Facas, né? Foi proibido lá. Ó, a Lígia aí, o Matheus, depois a gente vai ter que colocar ela também, ó, porque o... É fã também, ó. Falou assim, vou mandar a foto do Matheus de churrasqueiro. É verdade, ela tem. Ô Lígia, manda aí pro pessoal colocar aqui, ó. Ela falou que vai mandar, no final a gente coloca ela pra participar aqui com a gente também. Ela perguntou ali como que participa. Fechou. A Mila ali, ó. Bruninho e Davi, socorro, quero. Punk tá sempre aí com a gente agora. Ciúmes não é bom. Ciúmes não é bom, não. Ciúme demais faz a gente sofrer. Não. Calma aí. Vamos pontuar aqui. O ciúmes não é bom. De jeito nenhum. O ciúmes não é bom, é horrível. Mas aquele ciúme, tipo assim, pô, amor, você não... Tipo assim, pô, que nem... Você vai ficar curtindo as fotos das moças de biquíni? A minha mulher fala pra mim, né? Poxa. Não, tem esse ciúminho tem que ter. Pra ter um negocinho. Agora, tem que outro, ter. Aquele nível outro não pode, o nível outro não pode. É só esse nível aí. Aquele ciúme que você se sente valorizado problema, ali é bom. O problema é quando é aquele ciúme bobo. Pô, amor, como assim você tem outra família? Umas besteiras assim, tipo. Aí não dá. Olha lá, o JP já tem propriedade pra falar, né? Aí não vira. Entrou no assunto de relacionamento modelo. Pô, amor, aí ele dá aula. Você tem dois Enzos. Ciúme da carreira também. Não. Esse ciúme dois. Aí eu passei. O JP tá... Me caindo, Matheus. Eu puxei aqui, ó. Foi na playlist de julho, cara. Eu coloquei Fiel Separado.
ela como, tava como hit, né? Era como hit não, como solo, era só ela. E eu, mano, Fiel Separado é boa demais também, né? Era de quem? Fiel Separado é do Henrique Castro, né, o cara, Matheus? Fiel Separado é do Henrique falou, Castro, verdade. Cara. Você tá doido. Henrique Castro gente... é um grande amigo meu também, um dos maiores compositores do Brasil, cara. Eu, se eu não me engano, ele tá entre o primeiro e o segundo maior compositor da década, o Henrique Castro. Um dos maiores hoje em dia é ele, o cara... Aí, né? O cara acerta lançou, demais. Lançou com a Marília, né? Com a Marília Mendonça agora. É. Fraco de participação. A Fiel Separado... Eu queria... Vai lá, JP. Não, pode terminar, pode terminar. Não, a Fiel Separado que a gente tava tocando no assunto é composição do Henrique Castro, né, galera? Então, assim, ó, é uma música que vale a pena demais. É, depois que acabar aqui, todo mundo ir lá no YouTube conferir, no Spotify também. É, curte, comenta lá, porque vale a pena. Ela é composição do Henrique Castro. Eu separei até que algumas que ele compôs ultimamente, ó. Propaganda, do Jorge Mateus, que foi hit demais, é dele. Liberdade Provisória, que eu acho que foi a maior aí da carreira dele, né? Até agora. Teve entrevista com o seu ex, com o Gustavo Lima. Tem a Pegador, que é mais recente aí do João Bosco e Vinícius. Tem Textão, do Zé Neto Cristiano. E eu acho que mais recente, assim, que tá em alta mesmo, é a Paradigmas, do Jorge Mateus. Que é aquela, fala nada, só me ama. Então, assim... Sim. Namorada Reserva é dele também. Namorada Reserva. Mais é dele também. É aquela do Safadão casa. Também. Aquela do Safadão do... Acho que é Sonhei que Tava Me Casando. Isso, é. Acho é que é ela. Tão aí. Então, assim, galera, o cara compõe demais. Fez essa música aqui, que tá com o Matheus, com o Matheus Gabriel. Então, assim, Fiel Separado é uma letra muito foda. Muito foda mesmo. É a que eu mais gostei. Ela é mais triste também, né, velho? O cara tenta superar e não dá conta. É fiel até ser a mulher dele. Cara, Fiel Separado é uma música que eu gosto demais dela, cara. Tá doido. Pela maneira também do arranjo dela, né? Essa pegada mais pop, o solo de guitarra do Reinaldo Meirelles. Então, eu tenho um carinho muito grande por ela. Pode fazer ela aqui. É boa, é incrível. Pode fazer. Mais ou menos assim, ó. Por algo bobo a gente terminou. Foi culpa minha, culpa sua, não foi falta de amor. De novo eu tô sozinha aqui pensando, o que que a gente terminou gostando, vai saber. E fica um querendo saber como o outro tá, mas ninguém quer ser o primeiro a perguntar. Quem não vai deixar pra depois, quem vai arriscar o primeiro oi? Quem vai arriscar o primeiro oi? Fui tocar, outro corpo, minha mão tremeu. Coração gritava, é a pessoa errada. Ali eu vi que eu era só seu. Fui beijar, outra boca e não consegui. Apaixonado, travei os lábios, continuo sendo fiel separado. Fiel separado. Você é besta. Pesado, é bom, né? Pesada. Nossa senhora. E é música triste, do jeitinho que eu gosto. Oh, só gosto de música triste. Só música triste. Ó, tem uma moça aqui, o Matheus, que ela veio pedir no WhatsApp. É a Riane. Ué? Assim, a Riane. Ué? Ela, a Riane. Não, ela veio pedir através do WhatsApp da minha digníssima, da minha namorada. Ela veio pedir pra você cantar Se Cuida. Acho que é aquela do Zé Neto, né? Ah, que ela tá pedindo. Você sabe essa música e tudo, pra Se fazer cuida. Depois pra ela? É um pedido, cara, aí meio inusitado aí da nossa Riane. Se Cuida? Qual que se é? Se Cuida, é a que é do primeiro, né? Que é... Se ele não conseguiu, mas... o Pedro vai fazer no final, ou Luan? A gente vai dar um jeito aí, aquela... o Cifras tá lá. Pode ir embora, mas eu vou ficar te esperando. Caraca, é do primeiro DVD deles. Do primeiro. Lindo. Essa aí é boa. Que foi gravado em Rio Preto, né? Ou não? Sim, foi gravado em Rio... O primeiro. Cara, eu vou ver se eu lembro aqui pra cantar pra você.
Isso é tá legal. Bom? Teve hashtag? O Pedro, faz a hashtag aí. Vou dar uma olhada. Matheus, você falou lá no comecinho do Zé Né, do Entre Amigos. Você tem alguma preferida lá do Entre Amigos? Que você desenha bom demais, né, cara? Cara, a preferida da Entre Amigos meus é aquela do... Que até no CD dele, cara, no clipe, ele tá baixado assim. Ele lançou depois, né? É a minha preferida, Zé Neto Cristiano, que eles estão deitados de sexta-feira, sabe? Ai, na sexta-feira? Sim, eu vou lembrar. Não é... Nessa vida eu vim de férias. Mas aí aqui estourou, né? Nessa vida eu vim de férias. Não adianta ter camaridó de rã. Ah, tem que ter pegada. É, foi tem que ter pegada, tem que ter pegada. O JP acho que compartilha comigo, é a... Como é que chama? É o culpado sou eu, João? Ele tá aqui ainda? Não, né? Eu tô... Essa não é uma culpação pra mim. Ah, tá aí. Não, o João tá. João tá. Culpado sou eu, pô. Culpado sou eu, pra mim, é a melhor deles, mano. Não, cara, você tá doido. É bom. Nossa, o Luan tá voltando. Cara, a música que eles gravaram com o Cristiano Araújo também. Muito boa, né? Quando falaram que o Cristiano ia lançar esse trabalho novo, com quem ele já fez participação, fiquei até ali com uma esperança, né? Porque... Então, cara, reviver esse projeto deles, essa música, tá doido. Porque muita pouca gente conhece. Acho que o Ítalo falei esses dias que eles tinham música junto, ele nem lembrava, né, Ítalo? Que é do Zé Neto, com o Cristiano Araújo. Cara, em 2012, o Cristiano, ele tava... Essa época, eu acho que eu só ouvi do Zé Neto, aquela do pai e mãe, e aquela do... E essa aí, né, que foi hit, do Tem Que Ter Pegado. Agora, aquela do pai e mãe lá, é... Mas, nossa, galera, ela é fodida. Nossa, cara, aquela lá merecia a regravação. A Tem Que Ter Pegado foi uma música que foi muito importante. Amo vocês demais, né? Amo vocês demais. Você sabe que Tem Que Ter Pegada foi uma coisa que, assim, aconteceu poucas vezes. Eu ouvi a música, tipo, eu conheci e tal, depois eu conheci o artista por outros motivos, e muito tempo depois eles falaram, nossa, é dele, essa música eu nem sabia. Porque eu não acompanhei muito, tipo assim, depois de Tem Que Ter Pegada eu não acompanhei tanto. Aí lá no de Rio Preto tal, que eu fui ver os trabalhos passados e eu vi, falar, Tem Que Ter Pegada é deles, cara. Entendi. O cara, e assim, eu não sei se eles falam muito disso, mas esse CD e essa música Tem Que Ter Pegada mudou muito a carreira do Zé Neto Cristiano, cara. Foi muito importante pra carreira deles essa música. Porque eles estavam num momento muito difícil, sabe? E ela começou a andar orgânica, assim, sem nenhum investimento e tal. Tipo assim, um investimento mínimo possível. E mudou bastante, cara. Deu um pouco de ar pra eles respirar na carreira deles e chegar onde eles chegaram. É, ó, eu abri aqui, se você pensar que em 2014... Ela foi lançada em 2014, né? Ela pegou 500 mil views. Em 2014, sim, 500 mil views é uns milhão de hoje, né? Você tá doido, cara. Olha aí. Ó, que nem um Love Louco. Cara, lá na minha cidade... Love Louco é muito boa. Love Louco estourou. A festa do Cabide estourou demais, cara. Que veio com o Humberto e Ronaldo, né? Foi. Foi bom. Deu aquela... Galera, o clipe dessa música é engraçado. Vocês já viram o que a Lígia subiu Urgente, aí no Twitter? Urgente. Opa. É, isso aí. Vou ver agora. Ela lançou a foto do Matheus de churrasqueiro lá agora. Olha aí. Tem como ver isso aqui. O churrasqueiro do Fido Mijeca aí, o Matheus. Clica na hashtag que tá ali em cima, Matheus Gabriel no VS. Aí vai em mais recentes aí que você vai ver. Caramba, cara. Ai, que legal essa foto. Rapaz, aí, ó. Da Lígia aí. Tô falando. Eu fui dar um play na música aqui agora pra ouvir. É legal a música, que é a brincadeira com aquela frase, né? Como é que é? Brasil acima de tudo e o sem cima de mim, um negócio assim, né? Bacana a música, bacana. Uma música um pouco mais erótica. É, vamos dizer assim. Fido Mijeca gosta de brincar com essas coisas, né? Fido Mijeca é muito. Não, Fido Mijeca é foda. Fido Mijeca é top demais, tá doido? Sim. Então a do Fido Mijeca lá que fala de. Uma que fala de casamento, não sei se vocês já ouviram. Se casamento fosse perfeito, ninguém ia... Nossa, essa aí é boa demais, você tá louco. Conheço, vou pôr pra ouvir depois. Depois eu vou mandar pra vocês lá. Que o cara... Vai, tem uma deles que é boa, que chama Que Susto. Essa aí é das antigas, essa é do comecinho. Que Susto! Que Susto! Que Susto! Minha timeline parou de soluçar agora, viu?
Sonhei que tava me casando, preso dentro de casa, vendo os... Ah, Doutor. Sim, pô. O clipe dessa música é muito bom, o clipe dessa música é muito engraçado. Teve o Anjo Chapadex também lá no início deles. O Chapadex estourou. Matheus, lembrando aqui mais uma boa sua aqui, A Outra Boca. A Outra Boca é composição de quem? Composição minha, do Theo e do Guilherme Dias. Ou oh, essa aí é boa, hein? Essa aí é boa. Você abre a música, você já sabe que é boa, já sem ouvir, né? É o Guilherme Dias, é do Marquinhos? Isso, é o filho do Marcos Band. Sim, então, sim, os empresários sim. Neto Cristiano. Tá, montou dupla agora, né? É, Léo e Gui. A gente vai trazer os meninos pra cá. Outra foto ali, hein? Pô no sal na carne. Cadê? Tem outra? O pessoal tá entregando mesmo, olha lá. Que legal. Ó, eu postei aqui, ó, no, na hashtag também, ó, momento músicas tristes, a hora que tava cantando aquela, Fiel Separado, e aí eu coloquei aqui também, Pix pros seguimores, venham, então assim, quem tiver um dinheiro aí na Nubank pra passar pra galera aí, eu acho que vai precisar, que senão daqui a pouco vai começar as críticas, a própria Bela aqui já postou, já tô aqui, cadê o Pix? Aí é foda, né? Olha lá, interesseira. É aquela Bela? Aquela Bela. A Bela chama Isa, me travou. A Isabela. Velho. Isso aí. Ó, o Phelps. É Isa, o nome é Bela e o arroba é Isa, _ Caldeira, _. E eu fiquei falando isso aí, eu não me liguei. Mas é Marco Isabela... Antônio ou Pedro? Olha lá. Ah, não chegou Pix aqui não, ela só postou na hashtag. Hoje não pingou Pix aqui não. Mas o Phelps Goiano falou assim que manda um Pix de R$1 se tocar a casa indefinida. Oh. Ô Phelps, se o Matheus quiser fazer a casa indefinida, você vai mandar R$5 aí. Pra ele. Pra compensar. Não manda pro VS não. Não, eu vou ficar com o real, o pessoal aqui do escritório aqui também vai tirando aqui a sua parte e o resto a gente vai passar pro Matheus. Matheus, faz a outra boca aí pra nós. Vou fazer, já tô preparando o Pix aqui pra mandar, viu? Pode preparar. Essa aqui é a composição minha, ó. E é um reggaezinho. Que papo é esse que eu tô mal? Que eu não superei nosso final. Que eu tô na pior te ligando de hora em hora e cê me deixa na caixa postal. Cê tem razão, eu te amei demais. Só que amei é verbo do passado. Eu de você em vez de ficar inventando ia procurar saber onde eu tava ocupado. Cuidado. Toda mentira tem um outro lado. Hoje eu te provo que eu não tô jogado igual você falou. Prepara o coração pra ver eu em ação beijando outra boca no rolê. Outra boca no rolê. Hoje eu te provo que eu não tô jogado igual você falou. Prepara o coração pra ver eu em ação beijando outra boca no rolê. Outra boca no rolê. Só não vale sofrer. Só não vale sofrer. Você é besta. Nossa, você é boa, hein? Mandou bem nessa aí. Ô, Pedro, galera, o Pedro mandou. Pedro, o que você mandou aí na hashtag? Comenta aí, galera. Eu tô mandando ainda. Eu mandei o clipe de Tem Que Ter Pegada, o pessoal vê aí. Zé Neto Cristiano e Zé Novaes, novinho, cara. Bem prejudicado esteticamente. É porque aqui não tinha depressão. E eu tô mandando... Um love louco. Nossa, essa é muito boa. Na festa vai rolar um love louco. Cara, não tinha faceta ainda dessa época. Eu gosto do começo dela. É, ela me lembra um pouquinho que era do que fala Dom Juan, do Max Bellucci. Tô tentando escrever e falar ao mesmo tempo pra sair aquele 1%. É, eu vou procurar o comecinho dela aqui, peraí. Na época que... Ele fala, eu abro a porta e puxo a cadeira do jantar. É a época que não tinha harmonização facial, né? Nem faceta. Harmonização facial também, né? Não tinha. Não tinha depressão, não tinha nada. Como é que fala? Aquele negócio de barba, minoxidil. Nem minoxidil, não tinha barba não. Vocês veem como é que é prejudicial. Ficar ouvindo,
falando e escrevendo ao mesmo tempo. Não é Love Dog que eu tava pensando, não. É Love Dog com o Fred e Gustavo. Você lembra dela? Love Dog. Nossa, essa é essa ruim. Essa é muito boa, cara. Essa eu odeio, não, só pelo nome. Aquele comecinho, todo comportado, nem parece, cara. Mano, é muito boa essa música. Ó, pauta boa aqui que a Capan trouxe, ó. A maioria dos sertanejos era prejudicado no início. Quem que já era bonito no início? O Matheus, galã. Vocês lembram? O Matheus aqui. Rapaz, aqui já foi várias cirurgias estéticas e facetas. Brincadeira. Obrigado. Matheus, cara. Vocês estão sendo gentil demais comigo, viu? Não, o Luan Santana era bonitinho desde o começo já. Acho que o Luan Santana era bonitinho. Pra época era. Lucas Luco, quando começou a cantar, Lucas era bonito. Lucas Luco também, cara. Antigamente ele era fake, tinha uma foto. É, agora ele tá parecendo o escudo do Atlético Goianiense. Caramba, aí é foda, né? Aí é foda. Ó. É, mais hashtag Lígia falando o que é Pix. Lígia, no final você entra aqui e aí a gente negocia esse Pix aí com o Matheus. É do fã-clube, tem que ajudar aí os fã-clubes. Ó, lembraram do Rodolfo aqui. Cara, o Rodolfo acho que ele não, pega o top 3 piores, né? Ele pega, certeza. Pega. Não, é. Pega. Certeza. Ele é uma das maiores evoluções. O mandou aqui, ó. Gustavo Lima era só a tripa. Gustavo Lima, mas assim, o rosto dele não mudou tanto, né? Ele fez um como é que fala? Um preenchimento agora, labial ali, né? Mas um que era estranho era o Jorge Henrique. O Jorge Henrique, não, o Rodrigo. Vocês lembram aquele DVD deles no posto? Que ele tá com o cabelinho toda amassado. Era muito estranho, ainda, rapaz. Mas ele é estranho ele até hoje. Não, mas, ele parece o, sei mas lá. Mas aquele daquela época lá era muito mais estranho. Parecia um boneco. Caramba. Não. Pessoal, tá afiado. Meu Deus. Não, galera, nossa, pode o comentário do Rodolfo aqui na hashtag. Tá feio, viu? Deixa eu dar uma conferida. Oh, vai rolar o Pix aí, se rolar o caso indefinido. Pô, o caso indefinido, a Riane aqui que pediu a Se Cuida, ela pediu a Caso Indefinido depois, né? Uma música mais tranquila. É, e aí ela tá até comentando aqui, cadê o Pix? É, a Mila aqui também mandou uma bonitinha do Rodolfo agora, recente. A Paula falou que o único sertanejo que nunca mudou foi o Chitãozinho e Xororó. É, porque eles eram cabeludão, né? Porra, e de voz também, né, cara? Então deve estar o quê aí? O Xororó, mano, eu não sei, tipo, ele faz uns 30 anos que ele tá igual. Ele não envelhece, não muda a cara, voz. O Chitãozinho Xororó, eu já ouvi falar, assim, tô falando da questão de voz, tá? Cara, ele não abre nem a geladeira pra preservar a voz dele. Tanto tem até uma história em São José do Rio Preto, o Chitãozinho conta, né? O Xororó conta. No YouTube tem ele falando que eu não me lembro a dupla sertaneja, se era Tunique Tinoco, era uma dessas duplas bem antigas e falou pro Chitãozinho, né, que o segredo da voz, de manter a voz bem preservada, era o sono e o cuidado, não beber álcool. Não bebia. A partir desse momento, o Xororó e o Chitãozinho começou a preservar realmente a sua voz. Então é bem interessante pontuar isso aí, que eles cuidam realmente da voz deles. Só que aí o Leonardo vem e fala que antes do show pra aquecer, ele toma um Campari e fuma um cigarro, aí é duro, né? Equilibra. Contaram do Danilo Gentili. Era o Bruno e Marrone e o Xororó. Quando eles fizeram aquele DVD junto, o Bruno conta que o Xororó começou a falar com ele. Falou: mas você bebe demais, né, cara? Aí o Bruno foi lá, deu uma maneirada. Aí ele falou: mas você fuma demais, né? Aí ele parou de fumar. Aí no show, o Bruno tava tomando a xícara de café. O Xororó: não, mas você bebe café, hein? Aí ele falou assim: não, o café eu não vou parar, não. Aí não tem como. Xororó, marcação pesada, cara. Não tem jeito, não. É, sai a Casa Indefinida, ou Matheus? Agora... O cara tá pedindo bastante essa música aí também. É... Será que alguém explica a nossa relação? Um caso indefinido, mas olá, paixão. Adoro esse perigo, mexe demais comigo, mas não me tem em minhas mãos. Se você quiser,
Podemos ser um caso indefinido ou nada mais. Apenas bons amigos, namorar, casar, ter filhos, passar a vida inteira juntos. E vai saber se um dia seremos nós. Nenhum beijo pra calar nossa voz. Uma hora, não importa o tempo, se estamos sós. Se você quiser, a gente casa ou namora, a gente fica ou enrola. O que eu mais quero é que você me queira. Se você quiser, a gente casa ou namora, enrola. O que eu mais quero é que você me queira. Por um momento ou pra vida inteira. Essa aí já é braba, hein? Né? É braba, hein? Ei, Cristiano Araújo, cara. Faz eu gosto falta. Muito de uma outra dele, cara. Que é a... Posso cantar? Pode fazer, faz aí pra gente. O que veio fazer aqui? Se quer me ouvir, vou te dizer a verdade de tudo que você queria saber. Não sou culpado pelos seus erros. Quem diria que um dia os papéis iam se inverter? E não toque mais, o nome dela não tem nada a ver. Suas coisas já deixei lá fora, já pode ir embora. Vou dizer o que é que ela tem que não tem em você. Então senta, escuta calada e vê se não chora. Ela quis o amor que um dia você jogou fora. Foi ela quem pegou na minha mão quando você soltou. Foi ela quem me aceitou do jeito que eu sou, do jeito que você deixou. Foi ela quem me ajudou a levantar quando eu caí. Foi ela quem enxugou as minhas lágrimas, me fez sorrir. Ela que aceitou do jeito que eu sou, e é com ela que eu estou. E é com ela que eu estou. Essa é bala. Nossa senhora, essa é forte. Essa aí também eu tava reparando que essa aí ele fala aquele um trechinho no início também, né? Aquele negócio do você que tem uma pessoa que não te deu valor. Tá, nossa. Você tá ali. Ô, Luan Lucas. Luan Lucas? Como é que você tá? Opa, chefe, como é que você tá? Lê a hashtag pra gente. Eu separei um comentáriozinho aqui da Raíssa. A Raíssa meteu um Everaldo Marques nas Olimpíadas. Ela falou, abre aspas, Matheus, você é ridículo. Muito bom, muito bom, muito bom. O JP pediu pra voltar ele aqui. Já coloquei ele aí, já. Caiu. Cara, tava dando uma stalkeada aqui no Instagram do Matheus pra ver se eu achava mais foda do churrasco aí. O cara tem vídeo até com o padre, velho. Padre amigo do Zé Neto. Que faz, hein, cara? O padre é meu amigo, pô. Um abraço lá, Padre Luiz. Tamo junto, padre. Manda mensagem pra mim todo dia. Ele manda a liturgia do dia, ele manda pra mim todo dia. É igual minha tia da igreja. Muito bom. É, o padre é massa. Eu não posso ter esses contatos, não, velho. Que eu começo a mandar áudio, tentando desvencilhar os caras do caminho. Uma confissão pro WhatsApp, né? Deus do livre, guarda. Você tá doido. Aí você tá contando aqui na tag que caso definido virou tradição, igual aquela lá dos talheres. Tá, aquela lá que a gente não fala o nome, né? Caso indefinido virou. Que na época. O Matheus, ele tem uns vídeos lá no Instagram, uma que eu vi lá, que eu, inclusive, tem até muito fã do Israel Rodolfo aqui, né? Que participa com a gente, que tá sempre aí no nosso space. É, a Batom de Cereja tava em alta, você fez um vídeo cantagem, né, cara? Oi, fiz, pô. E ficou bom demais, eu gostei muito daquilo ali, muito ela também. Eu achei que ela ia bem mais pra frente, eu acho que faltou trabalhar ela um pouquinho.
Cara, a Só de Sacanagem, ela é composição do Marcelinho, né? Do Xixa Hits. É um grande amigo meu, Marcelinho. Compositor do Bagunça Minha Vida. É o Se Acredita, do João Neto Frederico com o Kevinho, né? E, cara, sim, a Só de Sacanagem, ela andou muito bem sozinha, você acredita? E eles não trabalharam ela. Eu achei que eles deviam ter trabalhado ela. Mas eles preferiram fazer o feat com o Wesley Safadão, né? É, dava pra ter aproveitado melhor ela. Até uns fãs hoje estavam falando que... É, assim, partindo da premissa ali de que eles trabalharam com o Israel Rodolfo, eles não terem aproveitado também a Coração Traumatizou, que tá indo muito bem. Não sei se vocês conhecem, aquela que começa por o Amorelinho do... Orgânico, né? Isso. Sim. Ela tá indo sozinha também, música, cara, um pouquinho ali. Sim, cara. Esse repertório do Zé Rodolfo, cara, você tá doido. É uma pedrada sai da outra. Então, música que eles gravaram também, que foi até o Vitor Luan gravaram primeiro, que é aquela. Fala na minha cara que você não me ama. Muito boa, muito boa. Cara, essa música é boa demais também. Você tá doido. Demais. Eu tenho a impressão que o Zé Rodolfo, eles ainda dão uma deslizada na hora de escolher música de trabalho, tá? Ver que eles iam trabalhar Só de Sacanagem, aí foi Batom de Cereja no Orgânico. Agora tem essa, Coração Traumatizou, tá batendo ali pra inorgânico. Ah, mas tá bombando, tá bombando. Outra, tá certo. Tá ótimo. Tá bombando, os homens explodiu. Demais. É, eu acho que esse repertório deles esse ano é o quê? É Jorge Mateus, hein? Juliane e eles, eu acho. Inclusive, o Israel Rodolfo tá selecionando repertório pra um projeto novo, viu, gente? Sim, aí, não, já deu pra ver lá. Já deu pra ver lá. Uma nova do Zé Rodolfo. Você consegue fazer a Só de Sacanagem pra galera aí, ô Matheus? Consigo, pô. E consigo. Aí depois tem o pagamento. Matheus, o pagamento aqui não dá pra ser em Pix, né? Em dinheiro. Mas. Ah. Pedro, vai ler a hashtag depois que você canta ela aí. Vou ler, Matheus. Semana que vem, Torrinho Preto, nós vamos fazer uma pra mandar pra esse repertório do Zé Rodolfo. Ô, vamos fazer? Chamou ele de casa. Porra, vamos fazer. Tá marcado. Junta aí o Henrique Castro, acabou. Mas só de sacanagem, eu vou colar no seu rolê só pra causar. Vou espalhar boato que a gente votou pra espantar FDP que quer pegar meu ex-amor. E de sacanagem, eu vou colar no seu rolê só pra causar. Vou espalhar boato que a gente voltou pra espantar FDP que quer pegar meu ex-amor. Se eu não pegar, ninguém pegou. Oh, se eu não pegar, ninguém pegou. Ninguém pegou. Só de sacanagem. É, ele pediu pra falar de fulana. Cara, fulana, eu nem prefiro, não vou falar o que eu acho, não. É a minha preferida do álbum deles. Dizem que foi pra Rafa Kalimann, né? Não sei. Fulana tá lá. Dizem. É aquela... Mas você já ouviu Prova de Resistência? Chegou a ouvir? Prova de Resistência? Também parece, né? Ele não lançou... Cara, Prova de Resistência, ela tava no Big Brother. Ele lançou não, pro convite, né? Ah, aquela ali, se não é pra ela, eu não sei. Parece o John Mayer, que fez um álbum todo pra Katy Perry. Tá aparecendo a Luísa Sonza que gravou. Sim, exemplo mais recente. Cara, olha, vou falar uma coisa pra vocês. Não sei como vocês receberam a música, mas música incrível, viu? Aprovada aí, Luísa, parabéns aí pelo penhasco. Eu ouvi sim. Tá nas paradas lá, né? Tá. Pior que eu achei boa, eu não posso falar tá alto, 4, mas tá, top, tá sempre top 5, top 3. É, mas se nós continuar falando de ela música... Ela tá no meio da disputa aí do... Moreno, João. É Moreno, o Spotify... Travou aqui. Tá ouvindo? Eu tô ouvindo. Tava travando? Ouvindo. Ah, então tá bom. Se nós continuar nesse assunto aí de música que um fez pro outro, daqui a pouco nós vamos entrar no Henrique de Velho e Marília e vão me bater aqui, porque... É uma briga boa, né? Tem gente que fala que não tem nada a ver. Eu gosto de acreditar aí como um bom romântico apaixonado que existe e... É. Né? E eu paro por aqui, né? Mas... O último dos românticos. E aí, sabe, né? O último dos românticos. O último... Tem uma música que é assim, né?
O último desapaixonado. Muito boa também. Cadê o Ita? Tô preocupado que se ele cair a live fecha. O Ita não pode cair, né? Senão a live fecha se ele cair, né? É, já fica o aviso aí. Se a gente sair, a gente vai voltar, viu, rapaziada? Fica tranquilo. Cara, aí. Eu tô muito feliz. É, o celular do Ítalo tá com essa mania. Muito feliz pela oportunidade de estar aqui, viu? Com todos vocês. Ô, tamo junto. Você aparece mais vezes, cara. Mandar um beijo pra todo mundo que tá aqui, que separou um tempo pra conversar aqui, pra ouvir a gente. Um beijo no coração de todos vocês. Até pedir desculpa, né? Porque eu até falei assim, ó, hoje aqui nós vai falar, nós vai soltar tudo. Pedir desculpa se eu falei algo errado aí. Mas tamo junto, viu, gente? Segue lá no Instagram, nas redes sociais, que eu vou seguir todo mundo de volta. E, ó, o pessoal tá falando aqui, só de sacanagem, não vou falar o que eu pensei, porque eu adoro o Mateuzinho e ele me segue. Mas saiba que eu pensei. E, rapaz, dois risada que vocês estão. Quem mandou aqui? Vamos ver, tem mais hashtag aí, Luan? A Mila tá dizendo aqui que o último romântico é o Medina, né? Cara, que esse dó, aí, né? Passou do limite na paixão. Que dó do Medina. Você tá acompanhando a Olimpíada, Matheus? Cara, eu tô acompanhando a Olimpíada pelo Instagram. Eu ainda não acordei de madrugada pra assistir e tal, mas tô muito feliz com o Ítalo, com a Raíssa, que ganharam, né, as medalhas até então. É Brenda da ginástica olímpica? Eu não sei o nome dela. Ganhou prata hoje, primeira prata na ginástica olímpica. Você tá doido, cara. Que uma honra pra gente, né? Já pensou? Que moral você ter uma medalha olímpica? Tá doido, que isso? Rebeca Andrade. Rebeca Andrade, isso. Rebeca Andrade, parabéns aí também. Com certeza ela tá ouvindo a gente nesse Rebeca, momento. Obrigado, viu? Trazer essa medalha pra gente. Ô, não, você é louco, se eu ganhasse uma medalha olímpica, eu não ia nem dar bom dia pros outros na rua. Eu tenho os troféus de artilheiro do Interclasse aqui no meu quarto, eu já meto mó mala. Igual o Diego, parceiro nosso, postou hoje, né? Falou assim, tá frio, mas não tanto, não é o mesmo frio que fazia quando eu jogava na Europa, então eu tô acostumado. Não. É foda. É tipo isso. Só quem já jogou na Europa com bola laranja entende. Entendeu? Nunca fez duas refeições dentro do avião, quer falar comigo. Oh, eu vi uma foto aqui no Instagram também, falando em esporte, você andando de kart, mexendo com gado. O que você gosta de fazer quando você tá num tempo mais rico assim? Eu brinco muito, tá? Vou falar aqui, ó. Vou cuspir uma brincadeira que eu sempre falo com meus amigos. Eu quero ser o Caio Castro sertanejo, o cara que solta de paraquedas, anda de carro, anda de moto. Porque eu amo, cara, esportes radicais aí. Inclusive, meus empresários brigou comigo que eu queria saltar de paraquedas esses dias. Eles não deixaram. Falou, não, rapaz, você tá doido? Você nem tá com seguro de vida ainda. Tá com plano de saúde em dia aí? Eu gosto muito de esporte, cara. E eu também sou do sítio. A minha família inteira é de Suzanápolis. É uma cidade bem pequenininha, perto de Rio Preto ali. Perto de Pereira Barreto, uns 200 quilômetros de Rio Preto. E eu fui criado, né, no sítio, com gado, essas coisas. Então, eu tenho uma paixão enorme, cara, por sítio, sabe? Então, por isso que tem os gados lá no Instagram, tudo ali. É, massa demais, gente. Massa demais. O pessoal tá falando que a única vez que eu fui pra Rio Preto foi no Carna, Rio Preto. Pode falar, João. Falou que ia pular de aí, o Lula pegou. Cara, esse cair do paraquedas já era, filho. Lá é uma vez. Você tem um bom ponto, né? Caiu do salto paraquedas, não tem plano de saúde que resolve. Cara, não tem. É uma coisa que eu morro de medo, mas eu tô tentando mudar a cabeça pra pular, porque uma amiga minha falou que ela foi. Tem um mês e meio, mais ou menos, ela falou que foi a melhor experiência da vida dela. Cara, tem que ir. Ó, Matheus, eu te conheci há pouco tempo, mas já virei fã. Gosto muito das músicas e você canta demais, moço. Obrigado, cara. É isso aí, rapaz. Que beleza, hein? Obrigado mesmo. Coração. Tamo pessoal junto. Pessoal que puder mandar mensagens iguais, ajuda na hora de a gente mandar para outras assessorias, tá? É isso aí. Ô, Matheus. Já acabando aqui também. Oi. Uma coisa orgânica. Momento música. Fazer uma do Jorge Matheus. Jorge Matheus? Então bora. E tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Não é medo de perder amor. É pavor, é pavor. E tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de perder amor.
acabou. Ela queima o arroz, quebra o copo na pia, tropeça no sofá, machuca o dedinho, a culpa ainda é minha. Ela ronca demais, manja as minhas camisas, dá até medo de olhar quando ela tá naqueles dias. É isso que eu falo pros outros, mas você sabe que o esquema é outro. Só falo isso pra malandro não querer crescer o olho. E tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de perder amor, é pavor, é minha, cuido mesmo, pronto e acabou. Cê besta, é boa, hein? Ah, Jorge Matheus, né, cara? Jorge Matheus não erra, né? E essa aí é a composição do Henrique Castro também, né? É, Henrique Castro, eu comandei essa que pode isso, pô. Sim. Ó, chegou a compor com ele já, o Matheus? Com o Henrique? Com isso, já, Henrique. Já sentei com ele, já sentei com ele. A gente, cara, na verdade é o seguinte, eu e o Henrique Castro, a gente treina junto na academia, sabe? Sim. E ele é meio que um coach meu, assim, ele me dá muitos conselhos, ele me ajuda em muitas coisas. E ele tá me ajudando muito, cara, num negócio que é bem difícil na composição, que é mandar minhas músicas pros cantores, sabe? Meio sim, que ele tá é a parte, pra pessoa. Às vezes é até a parte mais complicada, né, cara? Essa parte aí de... A parte mais comercial, de fazer o negócio rodar, né? A gente até brinca, eu chamo ele de padrinho. Ô, padrinho, que ele tá me dando uma força bem legal nesse quesito aí. Sim. Ó... Hoje, por falar em academia também, hoje eu tava malhando ouvindo as músicas do Matheus Gabriel. Isso, claro. Inclusive. Monstro. Não, inclusive, eu acho que o Matheus poderia aí. Não, inclusive, eu acho que a galera podia até ouvir o Matheus aí enquanto malha. Porque assim, é o malhar e chorar, né? Então assim. Hora que tocou. Passou das 11 e tá aberta a temporada de mentira, viu? O falando que tá malhando, tá de sacanagem. Rapaz, que isso. É 15 quilos no supino. Os caras falam que é. Rapaz, é isso. 15 quilos é pouquinho, tá louco? Vamos marcar o nosso treinão, então. Bom, vem aqui pra Uberlândia. Nós já vai lá, já marca o fit com o Diego e Vitor Hugo. É, que mais que tem aqui de bom? Tem o Vitor, né? O Léo. Não, o Léo, né? O Vitor, não sei se tem mais. Mas assim, até bom parar com esse assunto aqui, porque. Oh, não sei se tem mais. Cara, vou falar um negócio aqui, ó. Diego Vitor Hugo tem que respeitar, viu? Que álbum é esse que eles lançaram, cara? Terminou tem hoje, né? Que sair. Saiu todos, né? Agora. Tem que respeitar. Saiu agora às 9 e eu já queria adiantar aqui minha recomendação. Errado até... lindo. Eu esqueci que ia vir nesse álbum, é muito boa. Eu vou pontuar um negócio aqui. Que eu sou muito fã de uma linha de composição do Flavinho Tinto, cara. Nossa! Ah, aí pegou, né? Aí você falou com as pessoas certas. A gente é PhD nele. A gente fala de facas, cara, mas é desbloqueado também. Que música que é? Você sabe ela, você manja ela. A minha favorita no momento é ela. Era facas, agora é ela. Cara, eu sei. Inclusive. Calma aí que eu vou. Mas aí eu tenho uma denúncia aí. Vai aí, enquanto eu tenho uma denúncia. Ó, tem uma denúncia aqui. É, a Daiane aqui, ó, pingou um pix aqui, ó, Luan, mas faz um plim, plim meio vagabundo aí. Plim, plim. Aí, é, isso aí. Plim. A Daiane tá me mandando mensagens aqui, mensagens que não pode ler ao vivo. Então, assim, vamos manter. A mãe da Manu e do Jorge. A mãe da Manu e do Jorge. Não, caiu o pix aqui de R$2, mas foi um pix mais, assim, mensagem que não pode ser dita. Cara. Aí o horário não perdeu. É, aí o horário permite. O JP chegou. Hashtag, momento hashtag. O JP tá aí. Aninha, a Lígia aqui tá agradecendo por você ter seguido ela. A Riane aqui falou: jurei que ia falar pra ele que tava malhando ouvindo facas. É, facas eu já malhei muito ouvindo ela. Ninguém merece, hein? É, facas é a melhor do mundo. Ô, Matheus, inclusive, ó, isso aqui o Pedro acha que é mentira, mas não. Um dia eu tava indo aqui da minha casa pra academia, quem que eu vejo na minha frente? O Vitor Hugo, cara. E eu tava ouvindo facas no ouvido, velho. Ouvindo facas no fone, na mesma hora, cara. Eu vi o cara na minha frente.
E eu pensei, caramba, eu nunca vi nenhum famoso, cara. Aí eu fiquei isso assim, aí não é pouca mentira, não. Não, isso aqui é verdade, velho. Isso aqui é verdade. Isso aqui é não, verdade. Você nunca viu um famoso, não. É mentira. Não, isso aqui não é verdade, não. Não, isso aqui é mentira, não, velho. Ah, não, aí. Ah, não. Olha lá, se perdeu, né? Esculachado com o meu negócio. O cara tava entrando numa padaria, velho. E eu fiquei olhando pra ele assim, ver se era, velho. Aí eu vi. Terça-feira era bar, mano. Aí eu vi ele. Não, era padaria. Era padaria. Aí eu até fiquei olhando lá pra ver se era ele ou se era um sonho. Que eu até falei com vocês. Não, mano. Acontece, né? Volta pro foco. O foco é desbloqueado. Desbloqueado, bora lá? Bora lá. Ah, e depois eu até mandei uma mensagem pra ele no Twitter perguntando se era ele mesmo. Era ele mesmo. Desbloqueado. Caramba. Não é que seu espelho anda diferente. Tá refletido um sorriso novo e mais atraente. Notei que seu cabelo tem mais brilho e tá cheia de vida. Seu olhar confirma que se sente muito mais bonita. A minha mão te procurou, não te sentiu. Disparei o meu sorriso que não te atingiu. Resumiu meu beijo em 2, 3 segundos e saiu. Esqueceu, desbloqueado em cima da mesa. Celular vibrou, vrum. A tela acesa e um contato estranho te perguntando. Você já contou pra ele da gente? Não esconde nada, não mente. Eu não dormi a noite te esperando impaciente. Você já contou pra ele da gente? Não esconde nada, não mente. E esse digitando aí tá me consumindo. Oi, aqui quem fala é o que tá sobrando. Ela ainda não falou comigo, mas calma, ela já tá indo. Que situação, hein, rapaz? Rapaz, que moda é essa, bicho? Essa é boa demais. Ó, eu vou puxar o hashtag aqui. Faço questão de puxar essas, tá? Deixa eu só achar aqui. Dinani, de novo essa história. Aí alguém falou assim, alguém faz uma playlist decente pro Ítalo malhar. Se perdeu no personagem. Todo dia essa história. Toda semana ele conta a história. Queria fazer uma sessão de humilhação pública aqui só. E tá entregue de volta. Ó, eu quero fazer um exposed aqui agora, então. Ó, o nosso JP, tá bem, que tá aí com a gente, Ele tá querendo um negócio aqui, mas não tá querendo fazer o Pix, não, galera. Tá pedindo favor. Tem que fazer o Pix. O cara quer rir, mas não quer fazer rir, né? Então, assim, Vinícius também. Vinícius tá aí ainda no nosso Space. Deixa eu ver aqui quem. Ah, deixa eu mandar um alô aqui, um abraço pra quem tá aqui, ó. Lígia, Luma, Pan, Daiane, Ana, Vinícius, Aninha, Riane, Tatazinha, Pedro, nosso Pedrão aí. Wesley Vascaíno, tá aí, Wesley do JP aí, Sueli, Mila, Bela, Ana Vera, Elvita, Belen, Delírio, Wesley Juliana, do JP? Gabi, Wesley do JP, entendi. Márcia, a Márcia aí, ó, nossa Márcia aí, assessora da assessoria, Raíssa, Bruna, a Pan tá aí sempre com a gente. É, o Caso Indefinido aqui, que é nosso parceiro, o Celo, a galera tá toda aí, os de verdade eu sei quem são, estão sempre aí. Ô, Matheus, e você falou do Flavinho, é um lado que a gente gosta muito de explorar, né? Tanto de compostão de bastidores, quanto esse de lado B, né, cara? Ele é fenômeno, né? O que você gosta de ouvir mais, assim? Cara, tem uma música do Flavinho Tinto, uma composição dele, com o Zé Neto. Ó, eu vou dar um spoiler aqui, tá? Mas beleza. O Zé Neto Pichano gravou um DVD. Esse que foi o do... O Chama, o último DVD deles, o novo que tá... No Hot Beat. Chama... É isso. Ela e Ela. Cara, eu não sei se vocês já ouviram essa música, mas vocês não estão entendendo, não. É uma pedrada, meu irmão. Composição do Flavio Tinto. Ela e Ela? Mas como é que é mesmo? Como é que eu muito vou falar boa pra ela? Agora fugiu.
Como eu vou falar pro meu amor que eu tô sofrendo de amor e o meu amor não é o dela? E se ela descobrir, eu perco ela e ela. E se ela descobrir, eu perco ela e ela. Cara, conta a história. Olha isso. Conta a história de um cara que tá com uma mulher, mas tem um amante. Só que ele não pode contar nada porque ele ama as duas. E se ele contar, ele perde as duas. Cara, é doido o negócio. Muito boa, muito boa. Rapaz, das primeiras que ele contou no São Paulo. Ele contou uma história esse dia no Twitter também. Não sei se vocês chegaram a ver. É três passageiros que chama. Vocês chegaram a ver? Sim. Muito boa. Cara, eu não vi, não. Eu vou te mandar depois. Às vezes veio até do mesmo lugar. O cara é o seguinte, ele era casado com uma mulher e ele largou da mulher pra casar com a amante. Casou com a amante, teve dois filhos e tal. Um tempo depois, ele começou a trair a amante, que agora é atual, com a ex. Eita. E aí acho que uma descobriu, a filha, não sei o que, passou o celular pra mãe e tal. O que que a primeira, né, a atual, que tinha virado amante, que ela fez? Ela marcou um encontro com ele e marcou um encontro com a atual, um negócio assim. E aí juntou os três no carro, um não sabia que ia ver o outro. E ela falou assim, agora nós vamos conversar. Caramba. E é real a história, ele contou porque aqui, ela é real. Cara, você me deu uma inspiração aqui, depois vou mandar pra vocês. Ciclo vicioso. Vou escrever uma música falando sobre isso aí. Ciclo vicioso. Vou mandar, a gente vai cobrar isso aí. É essa que a gente vai fazer, mandar pro Rodolfo. Pode pegar. Ô, meu sonoplasta, sobe o barulho do Pix. Corre. Plim, plim. O que, Luan? Vou trazer a bancadinha aqui do Sonoplast depois. Próximo Space. A gente tem que fazer um. Já deixar as vinhetas prontas aí. Sim, oh, sim. Vinícius. Oh, tinha que ser, né? O nosso Vinícius aí deu aquela fortalecida no nosso Pix. Nosso Pix que tá aí no e-mail. Então, assim, quem quiser fortalecer e ajudar com a página, ajudar com alguma coisa. Assim, a arrecadação agora é para esse produto chinês aí que tá para chegar. Então, assim, ó, o Vinícius aqui, ó. É, para dar aquela força, lança cadeira de aço ou uma ex. Ou as duas. Aí, meu bom homem. Bom homem, eu não sei se foi para você ou para mim, mas fica aí no ar aí. Sentado numa cadeira de aço enferrujada e bebendo. Cada copo americana meu sofrimento, achei que eu tivesse esquecido naquela hora, até ver o seu nome escrito na lata de Coca-Cola. Ai, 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 deu uma saudade dela agora. Ai, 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 garçom, joga essa lata fora. Rapaz, quanto tempo que eu cantava essa música, mano? É boa, hein? Cara, e deu uma saudade agora de show, porque aquele brinca no show, pelo menos aqui em Ribeirão que ele fazia, brincava com o nome da cidade, né? É, cantar em Ribeirão é foda. E Corina, faz tempo que não escuto isso, hein? Você tá doido, faz uma saudade, né, gente? Logo, logo vai voltar, quando tiver tudo certinho, vai voltar. Você deu tempo de você fazer show, cara, com esse repertório novo? Falou que em Goiânia tava meio liberado, né? Não, é que assim, cara, eu não fiz nenhum show até hoje, né? Uhum. Eu gravei o meu DVD apenas, né? Agora, acho que mês que vem a gente vai Paraná fazer um pé na estrada nas rádios do Paraná. Me leva. Tá tocando. Isso, vai, bora. Precisa ir pro Paraná. É, já tem que ver se você vai conseguir um atestado nos seus três empregos, né, Ida? Ah, eu sou autônomo. Ida Lutinho? Autônomo aqui em Dodos. Ô Matheus, depois que finalizar, podia a gente falar de lançamento. O que você pensa aí de gravar novo depois? Se já tem alguma previsão para fazer esse ano ou ano que vem? Um assunto aí que a gente não tocou ainda. Aí entra naquele negócio das participações, né? Nesse meu primeiro DVD não teve nenhuma. Sim. Agora esse meu próximo projeto vai ser tudo fit. Eu gosto da ideia. Muito bacana. Bom. Entendeu? É, porque aí o pessoal já viu eu um pouquinho, né? Ó, o Matheus Gabriel do Respira ali. Se não sabe quem é, mas já ouviu minha música. Aí agora o próximo a gente vai vir com alguns feats. Eu não sei, a gente não sabe a quantidade de músicas. Até então são três, com três participações. Pode me chamar, se for questão do feat aí.
Oh, bora? Bora, Ítalo. Negócio da academia. O negócio da academia lá que eu tô falando. Ó, joguei aqui no Space, joguei na hashtag e compartilhei com vocês também. Tem a música que a gente tava falando, na verdade chama Dois Pedaços, eu falei Três Passageiros. Mas é, tá ali e tem a história completa, então depois vocês dão uma lida e escuta, porque é fenômeno. E pode ser que em breve aí você escute, né, com o seu artista preferido. Ó, a Pan aqui na hashtag falou assim, Ítalo, você não é Balu, conta o papo inteiro, o papo interno que rolou aí do JP. É, o JP aqui tá pedindo um favor, não tá colaborando. Assim, basicamente é isso. Outro dia... Não, no final vai rolar. Mais pra frente aí, eu vou soltar isso aí. Ó, o JP aqui na nossa hashtag. Essa música é do Cabeça de Unumiri também. Cristian Ribeiro. Não, Cristian Ribeiro. Cristian Ribeiro não, falei nada disso não. É... Aluma, porra, grava DVD. Depois vai cortar. É, depois vai cortar isso aí. É, o Vinícius. Quando voltar aos shows, não esquece de fazer em Brasília não, hein, Matheus? E aí, Matheus, ó. Vou não, inclusive, Vinícius, você vai saber me falar melhor do que eu sobre isso. Em Brasília parece que tá rolando show, né, Vinícius? Tá. É, acho que tá rolando show lá, inclusive, meus amigos, o Vitor Lohan, fizeram um show lá, cara, bem massa. Eu acho que a capacidade da casa é 600 pessoas que tem que ser. Até o João Bosco e Gabriel falou pra mim que fez um show lá e só podia ter essa capacidade na casa. Eu não sei como tá funcionando, mas eu sei que tá voltando os shows. Com certeza, Vinícius, eu vou em Brasília tocar. E quero te conhecer. Você viu aqui em São Paulo, Matheus? Saiu? Vai começar a ter o decreto? A partir de, acho que, do dia 18, no máximo dia 20 de agosto, parece que sai a coisa de hora, né? Não tem mais limite de horas. E vamos começar a tirar as reduções, porque já vai tomar a primeira dose, né? Então... Os jovens, né? Vai estar todo mundo praticamente vacinado. Então, que bom. Um cenário bom que acho que até dezembro tudo normaliza, se Deus quiser, né? Cara, meu último show foi... Eu ia ter um show dia 18 de março de 2020, né, Felipe? De 2020. Dia 18 de março de 2020. E esse dia foi o dia do lockdown que teve lá em Rio Preto. Ufa. Cara, de 18 de março de 2020 até hoje eu não fiz mais nenhum show, cara. E assim... Eu admito que, cara, eu até desaprendi fazer show, eu acho. Tanto tempo que não faz show. Perdeu até a carisma de palco um pouco. Então, aí eu fiz a live, né? Eu fiz uma live minha em julho do ano passado. E depois gravei meu DVD. Foi os dois momentos que eu trabalhei, assim, em palco, né? Vamos dizer. É duro, cara, eu tô sentindo muita falta, admito de verdade, assim. Muita falta mesmo, mas eu tô bem paciente, que eu sei dos propósitos de Deus, eu sei que logo... Matheus, você tá selecionando repertório, tá queimando, tá recebendo música de compositor? Cara, eu não tô selecionando repertório agora, até por um negócio interessante, como eu tô compondo muito, né, eu evito escutar músicas, cara, porque às vezes... É, pra não pegar influência, né, dos outros compositores. Pra não pegar influência dos compositores, né, então eu evito escutar, tô evitando escutar música da galera, só que... Provavelmente daqui uns 3 meses, ali pra novembro, cara, a gente vai já voltar com audição de repertório, com certeza. Sim. Aí solta lá no Instagram pro pessoal, o compositor que tá ouvindo aqui, compositores que tá ouvindo a gente. Não, fica ligado lá no Instagram, gente. Fica lá ligado, pode trocar ideia comigo. Já segue o Matheus lá, turma. Segue lá que eu segue o Matheus lá, Squad Nation também. Logo volta show, logo volta tudo. O pessoal deve estar com muito ingresso comprado pra show, né, cara? Não, nossa, acabou não aproveitando. Ô, Matheus, o nosso Vinícius lá de Brasília é o rei do Pix. Então, assim, enquanto você conhecer ele aí, tenta tirar uma lasquinha lá. E ele pediu também, naquele Pix lá, uma ex. Sai pelo menos o refrãozinho aí pro nosso parceiro. Quem aqui não tem uma ex, que quando fala ex, vem ela na cabeça, menos tendo outras três, que nunca passa vez, que nunca vai ser ex. Eu não sei tocar no violão, né? Mas eu cantei aqui, um pedacinho. Não, boa demais. Pô, valeu, aí, valeu, né? pô. Valeu. Ó, e deixa eu ver aqui. Hashtagzinha nossa aqui. Hashtags. Momento, hashtag Luan. Vai, meu sonoplasta. Luan tá aí?
Você tá abusando já da minha boa vontade, que isso. Já acabou os sons que ele manja já. Tenta fazer um diferenciado aí. Que isso. Vamos chamar as meninas, as fãs. É, já pode chamar. Vamos chamar aqui pra ter um carinho aí pro Matheus, falar aí também o que achou do Space. Ó, vou colocar primeiro, então, a nossa... Ó, o JP. Chegou aí o nosso JP agora. Então, vou colocar aqui a Luma já. Luma, aceitei. Luma? Oi, tudo bem? E aí, Luma, boa noite, bem-vinda. Boa noite. E aí, Matheus, a gente tá aqui, a Luma tá... Desde cedo, é uma das que desde cedo aí já postou que sim, você tava... Sim, quando eu vejo que é cantor que eu gosto, pai, eu não perco. Não perco. Oi, Luma, tudo bem? Oi, Matheus, tudo bem? Ah, eu tô melhor agora falando com você, Luma. E tô aí, como você de tá? Saudade. Quando vai vir pro interior aqui de Ribeirão Preto, hein? Oh, se Deus quiser, logo, logo eu vou aí, tá? Tomara. Aí, vem, ou pode vir pra São José do Rio Preto também, que... É perto que dá pra ir. Cara, é muito legal porque a Luma, gente, a Luma, eu conheci ela, que nem eu disse, no dia da gravação, no dia da live do Zé Neto Cristiano. Não, foi no dia do DVD. É, foi no dia do DVD, é, foi um dia antes da live, lá, né? Em Olímpia, é. Lá em Olímpia, eu conheci de ela, tive um prazer hora. De conhecer. Matheus, eu tô indo, eu vou te conhecer. Mano, de última foi hora. Foi incrível. Eu nem obrigado isso. Pelo carinho, viu, Luma? Nada, precisando, você pode contar comigo e com as meninas, porque a gente se faz de tudo. E bora viajar quando voltar o show, porque olha, tem uma coisa que eu amo, é viajar pra ir pra show. Ah, que legal, obrigado, viu? Aí, Loma, ó, muito obrigado. Obrigada. Viu, Loma, gostou aí das músicas. Qual que é a sua favorita dele aí também, já aproveitando? Não, de música? Isso. Madin Coração. Essa aí é boa demais mesmo. A Nara, oh, ela então... tava ouvindo, não sei se ela conseguiu entrar, mas ela falou pra mandar um beijo pra ela, a Nara. Mandar um beijo, Nara, beijo, viu? Vou mandar um trechinho aqui, ó. Porque é original, sem comparação, o amor que eu te dei, Luma, foi meio de coração. Essa aí é boa demais. Obrigada, ô Luma, brigadão por ter participado, viu? É, volta a participar aí com a gente depois. Sim, outras vezes aí, o Luma tá sempre aí com a gente. Eu não perco, porque olha, tem... É, não, certo. É o quê? Nossa, tem... Eu acompanho o Bruninho Davi há 9 anos. Quase uma década. Não. Não, o Fidomijeca eu gosto demais. O Bruninho Davi... Bruno e Davi não é certeza, assim, ainda, mas tá muito, muito, quase certeza. Tomara que é dê certo. É só esperar chegar a pai. Tomara que dê não, certo. Já tá praticamente combinado. Falta só o Pedro fazer a arte. Olha lá. Então, considere marcado. É... Eu não sei o que é, mas alguém tava falando aí que é de Ribeirão Preto, minha cidade. Eu? Ué, chama. Chama. É isso aí. Chama. Todo cidade rodeio. De Reinaldo Meirelles. Eu estou... Cidade Reinaldo Meirelles, que inclusive está no DVD, né, cara? É o que a gente falou do elenco. O Thor do sertanejo. É isso aí. Ô, Luma, brigadão pela participação, viu? Volta sempre aí. Obrigado de verdade. Boa noite, prazer. Valeu. Valeu. Ô, JP vai voltar agora. Luan, tá aí? Luan não tá aparecendo aqui pra mim? Luan, tá aí? O Luan falou que caiu, mas já está tudo bem. Não machucou nem nada. Já já ele volta. Ô, Pedro, faz o barulhinho do Pix aí. Então. É, como é que é mesmo? Blim, blim. Blim, blim. Meio genérico, né? É, ó, pediram aqui, ô Matheus. É, se sair, ó, Casa Mobiliada ou Amiga Linda. Porque, assim, esse aqui pagou. Casa mobiliada, a gente financia, paga em 200 parcelas. Junta dinheiro, compra um carro, evita de janta fora, vinhos garante as férias. E daqui a alguns anos, se quiser ter filhos, a gente conversa. Imagina na escola o menino chutando bola, ela brincando de boneca.
Cara, se eu não me engano, essa música é do Diego Kraemer. É boa, hein? Eu acho que era do Diego Kraemer. Alguém pode confirmar pra mim? Porque ele é de Santa Casa Mobiliada, peraí que eu já vejo agora. Eu acho que é do Diego Kraemer e ele é de São José. Diego Souza, Diego Kraemer, Juliano Freitas e Thiago Marcelo. Aí, ó, mais um talento de São José do Rio Preto. Olha lá, ó. Em breve dominando a música. São José do... São José do Rio Preto é mesmo nível ali de Uberlândia, né? O jeito que tá crescendo, o jeito que tá desenvolvendo aí. Assim, e a cidade para desenvolver pro lado sertanejo, o Dudu, ele é daí, de São José do Rio Preto, Dudu, ou Matheus? Ele é de... Não é de São José do Rio Preto, mas ele é de... Deixa eu lembrar. O trabalho dele não é pra esse lado de São José do Rio Preto, não, ele fica não, em né? Goiânia, ele trabalha em Goiânia, né? Mas ele é natural. Ah, sim. É da mesma cidade do Djedjé, eu acho. Que é Franca. O Djedjé é massa demais, né, cara? Djedjé, você tá doido, cara. Ele é fenômeno. Não, vocês não têm noção o que é você estar com o Djedjé. Olha pra você ver como que ele é diferenciado. Eu trocava ideia com ele por mensagem, né? Nunca tinha visto e tal, só de vez em quando ali. E aí o Zé Neto teve um show aqui em Porto Ferreira, que é meia hora de Ribeirão, pertinho. E eu fui cobrir esse evento. Eu fui lá e tal. Aí eu falei com ele, te mandei um dia antes. Falei, eu vou cobrir o evento e tal, se der a gente se tromba. Uhum. Só que na correria ali de montar pau de equipamento, blá, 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 eu não, a gente não se falou mais. Nunca tinha visto ele, hein? Nunca tinha visto. Não se falou mais e tal. Saindo do camarim depois da entrevista, ele tava subindo pro palco. Ele me viu, eu não tinha visto ele. Ele lembrou, acho que viu foto do Instagram e reconheceu. Eu falei, cara, o cara, né, se eu trocar mensagem ali, deve receber um monte de mensagem, ainda me viu, reconheceu. Você é diferenciado, né? Ele é gente boa demais, eu trocar ideia com ele é bom demais. Foda. Matheus, você tava falando do próximo, da próxima gravação aí que você pretende fazer com o Fit. Sim. Mas assim, tem alguma previsão, se é pra esse ano ainda, se é pro ano que vem? Como é que você já começou a pensar, separar repertório? Cara, assim, a gente tem uma previsão, meados de dezembro pra janeiro já soltar um Fit. Certo? Dezembro pra janeiro? Soltar o primeiro single com Fit. Porque não vai ser, tipo assim, um DVD. Vai ser vários singles com clipe, com participação, entendeu? E sim, sim. A gente tá pensando que seja de dezembro pra janeiro. Pra começar o ano, acredito que já com o pé direito, né? Deus quiser. Sim. Não, foda. Massa, massa. Foda demais. Ó, tem a Lígia aqui também, né? A Lígia que eu prometi que ela ia participar. Lígia, eu vou tentar... Aqui, ó. Já aprovei. Lígia, boa noite. Bem-vinda. Mais uma fã aí do Matheus. Oi, Lígia. Ih, caiu. Dá uma caiu, Lígia. Levanta aí e volta, porque... Vixe, caiu a Lígia. Depois já volto. A internet aí deve ser a mesma do Matheus aí. Matheus, aproveitar, fazer a lendária, a melhor do mundo aí desse 2020, 2021 aí. A Facas? Aquela do... Facas. A Facas. Ah, tá. Eu posso fazer uma que pedir aqui antes? Que pedir agora, acabei de ver. Paraquedas do GD. Não. É que eu acabei de aprender a mexer nisso aqui, cara. Eu não sabia mexer nos hashtags. Eu aprendi a colocar nos mais recentes. Aí eu vi aqui, canta Paraquedas do Gabriel Diniz. É legal, cara. É legal. Mas tá aprendendo agora. Eu relutei, ó. Eu vou te falar, eu relutei muito pra usar o Twitter, mas depois que eu entrei, cara, eu não uso mais as outras. Pô, então massa. Então vai lá assim, ó. Não era pra ser. O Pedro. Agora não tem depois. Começou tudo num oi. Logo que o sol se pôs, me apaixonei. Num beijo, você falou posso. Eu deixo, quando eu vi já era cedo. Cafézinho, pão de queijo. Eu que duvidava do amor. Tô aprendendo, amando a flor. Só quero ir se você for. E quando eu notei, já era. Caí de paraquedas. Eu tinha tanto espaço. Fui pousar logo no seu abraço. E quando eu notei, já era. Caí de paraquedas.
volta logo no seu abraço. Fui voltar logo no seu abraço. Rapaz do céu. Moda, viu? Moda. Demais, Gabriel Diniz. Eterno Gabriel Diniz. Muito bom. Ó. É, nosso sonoplasta não voltou ainda, né? Não voltou, Luan Lucas segue offline. O que, que será que tá aprontando o Luan Lucas? Ô, ah, oh, Pedro, então já que ele não tá, faz plim, você plim, o... plim, plim, plim. Vinícius Neres Ferreira o Santana, príncipe, você conhece ele? O príncipe, o rei, é. The King of the Pix. Ah, é, The King of the Money também. Ó, oh, canta Mais Amor e Menos Drama e Te Amar Foi Ilusão. Ah, gente, calma. Sai alguma ideia dessas, assim, ou também, Matheus? Tá pedindo um show inteiro, rapaz. É, tá pedindo duas. Tá pedindo duas. É mais uma, umas duas é aqui, porque nós não pagou cachê pra ele. É, mais um. Ainda não pagou. Quem sabe mais tarde qual pingou um dinheiro quer lá. Quer facas primeiro? Qual quer? Não, facas deixa pra depois. Então, tá. Facas é qual um encerramento. Qual quer? Te Amar Foi Ilusão? É. Essa que paguei, essa? Não. É o Pedro. Aí. Se não for, paguei. É. Se não for, é. Eu assumo, eu admito que foi ilusão. Errei. Um descuido, um deslize do meu coração. Te magoei. Fiz exatamente o que devia pra te ver chorar. E me ver chorar. Não sei se te imploro de joelhos o perdão ou se te deixo ir. Mas eu vou tentar te procurar, tentar me redimir. Por um erro, uma loucura dessas que a gente faz. Essa é por um gole a mais. Por um gole a mais. E foi nessa hora eu me vi ali sentado, feito um bobo e sem reação. E você na minha frente docemente me estendeu a mão. E com os olhos cheios d'água disse que foi covardia o que eu fazia. E foi embora. Foi levando a minha paz, o meu sorriso desapareceu. Já não sei mais o que faço dessa vida. Já não sou mais eu. Se eu te der um jeito, me perdoa, pelo amor de Deus. Cê tá doido. Pô, agora eu vou mandar certo. Valeu, eu lembrei, demais. Lembrei, pô. Eu sei. Talvez eu tenha sufocado teu sentimento. Não consegui sintonizar o teu pensamento, sabendo que você queria arrancar de mim, me deixando assim. Não sei, será que eu me enganei o tempo todo com o seu olhar? E apesar de tudo que eu vivi, eu me deixei levar. Que ilusão foi te amar e vai encontrar alguém que você ame, que te faça o que fez comigo, e vai chorar cada lágrima que um dia eu derramei por te querer, por te amar. Vai sentir a dor, tem diferença desse alguém que só te engana. Vai aprender a viver e dar valor no amor de quem te ama. É bom, hein? Você tá doido? Você é besta? É história, né, pai? Nossa, Bruno Marrone, né? Ó, oh, inclusive,
Vou botar a Lígia aqui pra ela falar aqui, pra ela fazer a avaliação. Agora, né, cadê? Autorizou? Entrou? Agora sim. Gente. Tá ouvindo direitinho? Agora sim. Aí. Oi, Lígia. Tudo bem? Oi, Matheus. Tudo bem? Tô bem, tô melhor agora, pô. Ah, que bom. Feliz. Ai, gente, obrigada por ter me colocado aqui. Adorei conhecer o espaço, que eu não usava o Twitter, né? Reativei. Ai, adorei. A Luma que me indicou aqui a plataforma, gostei demais. Não, agora que você já conhece, pode pegar. É, agora eu vou acompanhar sempre, aqui. Retweetar os negócios da Brema que você falou. Agora eu já virei fã, já. Nossa. Ó, a Lígia já tá fazendo, então, galera, quem puder aí, sempre que vier treinar a Brahma aí, dá aquela forcinha aí pra gente, ajuda demais. Obrigado, Vinícius, também, que me ajudou aí agora, né? É, e Lígia, gostou do Matheus cantando aí os sim, modão? Agora? Sim, acompanha o Matheus faz um tempinho, né, né, Matheus? Rapaz, a Lígia é fã raiz, né, Lígia? Da né, Lígia. Desde a Bom Negócio, né? Desde a Bom Negócio, depois eu vou até cantar um trechinho da Bom Negócio aqui. Né? Lígia que te entregou, né, aqui no churrasco lá do filho do Mijeca. Então, a Lígia sabe tudo, pô. Se duvidar, o ela clipe saiu do ar e eu tenho as fotos. É, depois faz um pedacinho dela, o Matheus. E, Lígia, já foi, chegou aí em show do Matheus, né? Não. E ansiosa pra voltar aí os shows? Quero, pra ter show que aí volta, dele. Né, Matheus? Aliás, o primeiro show que ele fez, né, Matheus, você deve lembrar que você falou pra mim, foi na Atro, né, que é na cidade isso. Aqui que eu moro, Viradouro, lembra? Sim, foi isso. Então. Na verdade, foi o primeiro show com muita gente, né, porque os primeiros shows mesmo era só eu e os garçons. Aí esse aí foi um show que já te tava aquele lotado nesse, na casa. Sim. Eu fiz a... Aquele nissim brabo que todo mundo passa, mas é a escola, né? A escola boa é aquilo ali, né? É melhor que tem. Não tem outro. Tem que passar por ali. O Pedro, faz, né, Pedro, de vez em quando, né? Uns shows, uns barzinhos e tal. Ah, né? Tenta. Mas, ó, deixa eu mudar aqui de pato pra grande rapidão, que eu lembrei. Eu tinha abri o álbum do Diego Vitoru agora que a gente falou que saiu completo. Armadilhas também saiu do Flavinho. Pra mim, já tinha saído já. Sim. Já escutava, já pra mim já tinha saído. Outra indicação, Matheus falou do Flavinho. Lembrei agora. Você conhece essa, Matheus? Armadilha? Armadilhas. Rapaz, você tá doido. É uma música que tem ela no YouTube até com o Zé Neto Cristiano, né? A gravaçãozinha que vazou. E aí, Diego Vitor Hugo depois aproveitou ela. Muito boa mesmo. Outra depois história vou que eu lá. Não quero passar nunca, mulher. Então, essa aí é brava. Oi. Lígia, e aí, você tem fã-clube? Você acompanha mais pelo Instagram, né? Tinha, depois não tinha, mas acompanha. Eu acho que a Lígia é da época do Orkut, faz muito tempo já que ela acompanhou. Você é besta. Tem quanto tempo de carreira já, Matheus? A verdade, assim, profissional é um ano, né? Que o profissional eu pego aqui da parte do meu DVD. Mas que eu canto em bar, cara, já tem uns 6 anos já, né? 6, 7 anos. É tempo. E da época... E a idade? Quantos anos você tem? 25. Desde a época da engenharia. 25. Eu lembro. Pra quem não sabe, sou formado em engenharia civil, viu? É. Que isso. É o... Que não tem sertanejo... O sertanejo universitário... É o sertanejo universitário formado, né? Porque o sertanejo universitário, nenhum era formado na época. E é do espelho também, né? É do espelho. É engenharia civil, espelho. Né? Aí no espelho, civil. Isso aí, pô. Meu Deus do céu. Aí é bom. Virou bagunça. Depois dessa dá pra encerrar, né? Peraí. Ô, Matheus. Não, depois dessa aí. Matheus, você pode mandar um beijo pra Rebeca e pra Central, que ela pediu aqui. Ela falou: a hora que você entrar, você pede, fazendo favor. Rebeca, meu amor. Um beijo muito grande, viu? Pra todo mundo da Central, Matheus Gabriel. E dizer que estou chegando aí em Curitiba, viu, Rebeca? A gente vai se encontrar. Eu quero ir aí te visitar, tá bom? Um beijo bem grande, Rebeca. Aí. Top, top. Ô, Matheus, faz a Bom Negócio aí. Um pedaço dela aí pra Lígia. Vou fazer. Pra Lígia acompanhar. Vou fazer. Antes de fazer aqui, eu quero só apontar um negócio aqui. Gente, tá muito frio. Vocês não estão entendendo, não. O que é isso? Tá frio demais. Você sabia que de noite, quando eu sonho,
Eu tenho um encontro com você. É que a saudade de nós dois não sente sono e faz de tudo pra gente se ver. Até as nossas almas andam de mãos dadas. A distância, o cara a cara, a sintonia é igual. A gente não aceita menos que uma vida juntos. Desaforo do destino, se ele não pensar igual. Vem. Amor, nós sente sobra, beijo, nós dá de morte. Apaixonadamente falando, a gente é um bom negócio. Já tava escrito, é tudo nosso. Amor, nós sente sobra, beijo, nós dá de morte. Apaixonadamente falando, a gente é um bom negócio. Já tava escrito, é tudo nosso. O destino vai entrar de sol. Pô, que massa. Essa tem que voltar. Bom demais. Voltar. Bom demais. Obrigado, Lígia, pela participação. Tchau, gente. Eu que agradeço. Valeu. Próximas ligações, estamos aqui também. Nossa, chama. Fica de olho aí nos próximos espaços. Ô, Matheus. Tchau, beijão. Beijo, Lígia. Ô, galera, então, ó. Matheus. Muito obrigado pela sua participação, meu cara. Em breve você pode, a gente conta com você aí de novo, participar aí de novo aí futuramente. Foi bom demais, canta muito, é muito gente boa também. Assim, aqui é bom que dá pra gente conhecer a galera, né, cara? Assim, a gente conhece de verdade aqui quem participa, dá uma conversa bacana. Ô, Ítalo. Então, assim, pode falar. A gente conta com você nas próximas, a galera gostou muito, pode falar aí o que que você achou pra galera aí também, a galera que gostou aí pra te seguir, te acompanhar. Ítalo, assim, cara, eu quero agradecer do fundo do meu coração, tá? A oportunidade de estar aqui com vocês. É uma honra enorme pra mim, viu? Essa oportunidade, quero dar um beijo pra todo mundo que ouviu, que tirou um tempinho aqui pra estar escutando a gente, tá? Um beijo, viu, gente? Um beijo bem grande. Dizer que esse é o primeiro de muitos encontros. Quero pedir perdão também, porque tá muito frio, tô meio gripado, tô cantando meio esquisito aqui, mas saiu. Que isso, imagina sem gripe, se gripado já saiu bom demais mas assim. Mas saiu, e quero agradecer mais uma vez, tá? Um beijão muito grande, viu, Ítalo? Tamo junto. Não, obrigadão. Ô Matheus, e é isso, então assim, galera, vai lá, segue o Matheus nas redes sociais aí, no Twitter, no Instagram, também vai lá ver as músicas no YouTube. Semana que vem aí provavelmente tem lançamento novo, sim, né, Matheus? Ou no próximo mês. Vai ter. Próxima música sim. Vai ser outra boa. Então assim, ó. Quem quiser, galera, quem puder também, vai lá ver no Spotify lá também, viu? Dá essa moral aí pro Matheus. Bom demais o repertório. Pode malhar ouvindo. Pode limpar a casa ouvindo, que também ajuda pra limpar a casa. Deixa eu ver o que mais. O Pedro falou que já fez amor ouvindo essa música. Já fez amor. Pedro falou que já fez amor ouvindo A Respira, que era uma música muito bonita, que quase chorou com a moça. A Respira, que é a mais triste. Eu, cara? Não. Uai, não foi você não que falou pra mim? Não, então, não sei. Mas a playlist sertaneja rola bem. Não me ilude, cara, não me ilude. Oi, então vamos organizar, eu falo isso. Com sem então jeito, vamos organizar. Com sem jeito, moço. Ô, Matheus, então, ó, vamos... Ô, Pedro, consideração final. Ó, agradeço também os meninos do Squad Nerd. JP, que participou, tava meio zoado a internet dele hoje, como sempre. Então, assim, teve o nosso Luan Lucas aí também, que dá um show. Foi até sonoplasta aí hoje. E o nosso Pedro. Olha lá, nosso, né? Obrigado, da galera, Pedro. Né? Nosso Pedro aí. Pedro, cara, galera. Obrigado aí você pelo espaço novamente, JP, Luan, por ter participado, todo mundo aí que colou com a gente. Agradecer em especial o Matheus, a gente deu uma extrapolada no horário, mas é porque o papo é bom, a gente acaba nem percebendo que o tempo passa. Agradecer muito, mais uma vez, o pessoal da Márcia Estival Assessoria, em especial para a Larissa. Obrigado aí, a nossa Márcia. A nossa Márcia, para com isso. A Larissa aí. O Amarcia é minha, porque... bastante. É, lá. É que eles estão brincando. É porque eles... Tem a mais respeito, é porque eles viram, né, aquela hora... É porque mais cedo eu falei, nossa, Márcia, e aí eles riram. Já deu uma chamada. E agora eu levei o meme de novo. Mas ó, a Larissa ajudou bastante e fortaleceu. E uma coisa, cara, sensacional a participação. É o que eu sempre falo aqui, a gente conhece um outro lado aqui, que não é o que tá nas plataformas, não é o que tá no clipe.
é o que o pessoal gosta e é o que faz a gente se tornar cada vez mais fã, né? Isso, ou dependendo, gostar menos, mas no seu caso a gente virou muito mais fã, pode ter certeza disso. Foi sensacional, primeiro de muitos. Já vamos mandar aquela DM para nós organizar um negócio em Rio Preto, né? E tá marcado já. Vai, tá obrigado aí pra turma, tamo junto. Certeza. Certeza que agora a galera vai acompanhar muito mais aí o Matheus, quem viu aqui. E assim, cara, ó, depois dá uma olhada na hashtag, o Matheus, que é muita gente elogiando, cara. Riane, ele é top demais, já virei fã, Li, já amei participar. Raíssa, volte mais vezes, Matheus, foi foda demais. Vinícius, falou que quer te encontrar lá em Brasília, mandou um abraço. Então, assim, geral, aqui agradecendo e tal. Yasmin aqui também, ó, falando que tem uma voz linda. É, o Choro é Livre, a Jamília aqui. É, falando que é pedrada. Então, assim, ó, Matheus, muito obrigado. É, pode dar, falar mais alguma coisa que quiser. E puxa facas aí pra gente encerrar, que é o nosso ritual aqui. Com certeza. Ó, eu que agradeço mais uma vez. Um beijo no fundo do coração de todos, tá bom? Vou estar lá no Instagram depois seguindo também o pessoal que me seguiu. Já segui um pessoal aqui no Twitter, tá? Vou manter esse contato aí. E que tenha mais vezes. Foda. Tá bom? Então vamos de. Obrigadão. Vamos de talheres, né? Eu vi que vocês falam talheres. Que nada. Que nada. Não sei qual set vai sair hoje aqui, mas. Aí, fechou o microfone aí. Fechou, Matheus? Matheus? Vamos lá, né? Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou um troco. Aí. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando um corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou um troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se riscassem procurando um corte. São dois corações disputando quem é o mais forte. São dois corações disputando quem é o mais forte. Foda. Valeu, Matheus. Brigadão. Tamo que junto. Isso, obrigado. Eu que agradeço, gente. Valeu, irmão. Valeu.